Muito bem, pessoal, estamos no ar para todo o Brasil com mais um programa Pod My Brother! Aê! 24º! 24º, hein, Will? Meio perigoso esse número, hein? Homenagem. Diria, hein? Olha só, hein? Homenagem ao Luizinho, não? 24 episódios 24? Já, hein? Eu nem entendi. 24, homenagem ao Luizinho? Olha! Programa em homenagem a ele. Caramba, você é legal, hein, mano? Olha só, gatinha. Isso que você é meu amigo, hein? Imagina se não fosse, cara. Puta que pariu. Olha só, Rodolfinho. As noites vendo, dele, cara. Olha lá. Vendo, hein, mano? Olha onde você se meteu, cara. De homem dele, morcego, eu virei mulher gato, é isso? É, cara. Caraca. Ficou bacana, hein? Você viu aí? Valeu, amigão. Obrigado, viu? Excelente. 24 histórias pra contar. É isso aí, hoje vamos falar com o Rodolfo Bezerra, contador. Aê, Rodolfinho! Seja bem-vindo, irmão. Valeu. Muito obrigado pela sua presença. Valeu. Você é um cara gente boa demais. Obrigado pelo convite. Seja muito bem-vindo aí. Sim, sim. Cadê a cerveja? Trouxe? Churrasquinho? A Heineken? Vamos deixar pra quinta, né? Deixar pra quinta, né? É. Quinta-feira, né? Melhor, quinta-feira, né? Quinta-feira promete. Melhor, né? Quinta-feira já tem o álibi também, né? Quinta-feira tudo esquematizado, né? Verdade. É. Já combina, né? Já fica com cara de final de semana. É. Né? Mas jogo da Copa do Brasil lá, o primeiro jogo do Brasil na Copa vai ser de quinta também, né? Ah, é quinta? Vai, vai ser primeiro? Bom também. Vocês já pegaram a churrasqueira que eu fiquei sabendo, né? E nós também. Nós também, cara. Mas é à noite, não? É à noite? 4 horas da tarde. Ah. 4 horas da tarde. E os caras já vão emendar? Você vai também, Will. Você vai também, vai começar 3 horas o churrasco. 3 horas? É. Beleza. Caramba. Show de bola. Sim, estaremos lá. Vai ser da hora. Mas só nesse dia, porque agora, meus amigos, pensamento do dia com o nosso guru. Embora ninguém possa voltar atrás e fazer um novo começo, qualquer um pode começar agora e fazer um novo fim. Caramba, hein? Profundo, hein? Nossa senhora, hein? Viu aí? É isso aí. Verdade. Obrigado. Todo mundo pode começar, né? Recomeçar, sim. Começar. Né? Isso aí, meu. É melhor começar ou recomeçar, Will? Ah, eu acho que os dois, né? Os dois. Mas qual que é melhor? Eu acho que recomeçar, né? Sempre. É, porque eu começar, você vai acabar tomando umas cabeçadas, né? É. Aí depois você acaba recomeçando. É verdade. É verdade. Faz parte. É isso aí. Pessoal de casa, já se inscreva aqui no nosso canal. Ative aí o sininho de notificações. E comente aí também nos comentários aí o que você tá achando do nosso programa. Dá sugestões aí pra gente do que colocar aqui em pauta. E estamos também no Spotify, né, o Luizinho? Isso aí, meu. Spotify é sensacional, ó. Semana passada eu fui dar um rolê de bike. Lá vai ele. Sério? Fui dar um rolê de bike. Fui até o Pouso. Caramba, Luizinho. É, lá do Alvinópolis, lá até o Pouso. Coloquei o foninho, né? Que tem aquele foninho da a Xiaomi, né? É. Pode falar a marca, né? Pode. Pode, depois a gente cobra. Depois a gente cobra. Aí eu coloquei lá o celularzinho no bolso e pedal, escutando a gente lá. É aquele sem fio, né, Luizinho? É, o sem fio. Bacana, sem fio. Né? É da hora. Lá da hora. Na praia, não? Não, não fui na praia. Isso aqui, ó, todo final de semana, praia. Nada, nada. Quem dera. Vou chegar lá ainda. Chegar lá. Não, por isso se inscreve aí, né? Aciona aí o sininho, dá um like pra nós aí. Isso. Pra gente poder ficar rico, né? Lógico. A gente tá precisando. É, tem que dar essa moral pra nós, né, Luizinho? Tá precisando. Tamo viajando força um pouco. Aí, né? Né? Precisamos sair mais, né? É, lógico. Mano. É, isso aí. Já aproveitando aqui o ensejo, Luiz Maidami! E aí, galera! Luizito! Seja mais uma vez bem-vindos ao nosso Pod My Brothers. É isso aí, amigão. Gostei da sua camisa, nosso hein, garotinho. Will? Opa! Adorei sua camisa, hein? Camisa obrigado, mesmo. Ficou pronta hoje. Olha, show de onde de bola, que é, hein? Da onde que é? É podcast? É um podcast de uns caras meio estranhos aí. Meio doido? É, eu já vi esse negócio aí em algum lugar já. É, Essa é a primeira de muitas. Da hora, Will. Will Bom Jardim! Isso aí, galera! Tamo junto novamente. Uma camiseta maravilhosa do Pod My Brothers. E como o Will já disse agora há pouco, queria falar pra você que não se inscreveu ainda no nosso canal, se inscreva, nos ajude aí, espalhe nos seus grupos de WhatsApp, dá essa força aí pra nós, tá bom, pessoal? Isso é muito importante. Muito obrigado, hein?
Vocês não vão falar do meu relógio novo, não? Nossa, é, cara! É relógio ou é uma panela de pressão? Caramba! Pegou aqui do Faustão. Presente aqui, ó. Sonho exatamente. Ô, louco, meu! Sonho exatamente, vale. Olha, ó, exatamente agora, 21 horas e 29 minutos. Olha só, pô, bonito relógio, hein, Will? Caramba. Parabéns. Oh, valeu, mano. Bem legal, valeu, hein? Valeu, cara. Valeu. Dá pra esquentar a marmita aí? Dá, dá pra fazer churrasco. Dá. Gostou mesmo? Se apertar um botão, sai até bonito. Um armário daí de dentro. Uma, oh, uma, show de bola aqui, uma ó. Uma mesa com quatro aí, pessoal, cadeiras. Aí, ó. Da hora, meu. Isso aqui é pra gente estar tá ficando velho e tem que ter um relógio grande pra enxergar, né? É, assim, eu acho que você usa pra poder corrigir, né, a postura. Às vezes você tá mais penso pra um lado. Você tá com problema na coluna, né, não, Adô? É um bracelete da Mulher Maravilha. E falando em viagem, vocês vão viajar no final de ano ou vocês vão ficar por aí de boas? Putz, mano, pergunta difícil, hein, cara. Não ideia. Programou nada. Eu vou viajar, Will. Se Deus vai, quiser, eu vou vai viajar. Vai pra onde, Will? Ah, acho que eu vou pra pro Rio de Janeiro. Que o parta. Vou pro Rio de Janeiro. Aí sim, Will. Ah, Trindade. Ah, não. Eu vou pro Arraial. Vai entrar na pedra que engole? Não, eu vou pro Arraial do Cabo. Arraial do Tô Cabo. Tô querendo pro Arraial. Aí sim, hein? É bonito, hein, meu? Já fui lá. Você já foi lá, Odon? Já fui Búzios também. Olha, que legal. Olha. Da hora, meu. Bem top. Sim, hein? Então. Vocês falam em viagem, eu fiz uma viagem uns 2 meses atrás, foi top também. É. Israel. Olha que legal, mano. Da hora, cara. A gente tá aqui brincando de Paraty, Trindade, Guarujá, o cara vem com Israel, né? Meu, fui lá pra ver a inovação tecnológica que tá tendo aí das empresas, né? É. Que um dos nichos do meu escritório lá é startup. Então. Comecei a ver viagem, né? Queria ir pro Vale do Silício. Eu só vou pra ir pro Vale, pra China ou pra Israel, que hoje em dia dela vive a capital da tecnologia. Caramba, mundial. Eu não sabia não, Israel. É, então a cada 6 horas nasce uma empresa em Israel, pra você ter ideia. Caramba, que cara. Startup. Haja hospital, hein? É. E lá o governo, tantos por cento do PIB, eles investem na... Essas startups, então. Entendi. Grandes empresas acabam indo para lá, tem incentivo fiscal para as empresas irem. Sim. E essas empresas incentivam os jovens a abrir outras empresas também, entendeu? Então a parte de ensino lá deve ser bem rígida, bem superior lá ou não? Lá, para você ter ideia, homem e mulher é obrigatório entrar no exército, né? Sim. Com 18 anos. Sim. Homem fica 3 anos, mulher fica 2 anos. Olha, mulher. Caramba. Também? Mulher também. E de dentro do próprio exército já saem várias empresas lá. Caramba. Então teve muita empresa que saiu de lá, que é top, assim, uma das empresas que tá na bolsa e tudo saiu da... Que legal, cara. Olha só. Bacana, hein? A parte de educação deve ser bem forte lá então, hein? Caramba, que legal, cara. Você vê, ó, todo lugar lá que eu fui, todo mundo falava inglês, hein? As criancinhas, tudo bom. O McDonald's lá, o mesmo McDonald's aqui, só um pouco mais caro, né? Porque o nosso real é desvalorizado aí no mundo todo, sim. Mas o Big Mac que a gente paga 30 aqui, eu paguei 50 lá. Olha! Mas a maioria dos lugares que eu fui, todos... Escrito em hebraico, né? Sim. Em inglês. É bem bacana. E o sabor, assim. Rodolfo, é igual? É padrão mesmo. Padrão. Padrão. É engraçado você falar Israel, né? Que vem na cabeça só guerra, né? Imagem de guerra. É verdade, você não vê esse lado, já tava né, imaginando aqui o McDonald's explodindo, assim, já. A hora que você falou aí. Não, eu fui pra lá uma semana antes de eu ir. Eu fui no final de agosto. Uma semana antes de eu ir, a faixa de Gaza atacou Tel Aviv. Mandaram mais de 1.000 mísseis lá. Meu, e o sistema anti-mísseis dele interceptou todos. Olha. Caramba. O melhor sistema anti-míssel do mundo, né, mano? Então os caras têm... Olha só. Pra interceptar os mísseis, o cara... Acho que é 1 milhão cada míssil que tem pra interceptar. É muito top. Caramba, assim, caramba, meu. E lá é um lugar que a gente imagina, assim, né? Até pros meus colaboradores, eu falei, o que vocês pensam que é Israel lá? Ah, eu penso que é um deserto, tal, o pessoal de coisa na cabeça. Sim. Aí eu coloquei a primeira foto. Meu, praia. Tel Aviv é praia, que é no mar Mediterrâneo, que é igual Rio de Janeiro. Caramba, você Rio vê? Rio de Janeiro, pessoal bonito, maioria do pessoal moreno, branco, mas moreno, assim, de olho claro, praia. E a noite é igual São Paulo, não dorme.
É mesmo? É, Tel Aviv. 24 horas. Mesmo, né? 24 horas. Baladeira. Caramba. O negócio é top. Que da hora, meu, cara. Um dos lugares que tem o metro quadrado mais caro do mundo. Também não sabia disso. Também não. Pra mim era Dubai. E lá é... Dubai. Tem um apartamento vendendo no centro lá, que eu não sei quantos mil um metro quadrado. Caramba. É. E fora essa parte de tecnologia, o que, que é bacana, Israel, meu? A Jerusalém. Eu fiz aquele caminho da Via Dolorosa, onde Jesus carregou a cruz. É, isso que eu ia falar. Você fez a parte da fé. Fui. Aí eu fui no Muro das Lamentações lá. Fui onde Jesus carregou a cruz, onde ele colocou a mão pra descansar e tal. Pô, que legal, onde encontrou Maria. Você vai com guia tudo? É. É? Você vai com guia, eu fiquei 10 dias, né? Olha. Então, a partir do momento que você chega lá no hotel... Vai te explicando tudo. Já vai explicando tudo. Então, eu fui sensacional. Com umas 100 pessoas, assim. Tinha uns 40 brasileiros, o resto tinha gente do mundo todo. E cada ônibus dividido umas 30 pessoas, mais ou menos. Mas bem bacana. Legal, que experiência, nossa, hein, muito bom, hein? Da hora, mano. Top. E aí eu fui lá pra ganhar conhecimento, acabei ganhando até amigos, assim. Fiz network, consegui um cliente recentemente, faz 2 semanas atrás, fui pra BH. Um pessoal que eu conheci lá viraram nosso cliente. Ó, que bom, ó. Consegui um incentivo fiscal pra eles lá, mais de 200 mil reais de incentivo fiscal. Olha só. Caramba, mano. Tem que arrumar um incentivo desse pra nós também. Então. Vamos conversar, mano. É, não. É bacana. E é legal assim, né, que, meu... Um incentivo eles bom, chegaram, né? E falaram pra contadora deles. Falaram, meu, que você... Você já ouviu falar do Perse? Ela falou, Perse, o que é isso? Não, por isso que você tá perdendo a gente como cliente. Eles tinham um incentivo fiscal da OPA, tá sendo usado desde maio... E a contadora estava desatualizada e não sabia. Então acontece muito isso. Tem muito contador que fica desatualizado, fica na contabilidade tradicional, meio antigo, assim, e acaba não se atualizando com a legislação nova e acaba até prejudicando o cliente. Isso sempre está sempre mudando, sempre está se aperfeiçoando, muda. Modificando. Sempre, mano. Todo dia de manhã a gente recebe um boletim lá do que alterou. CMS, PIS, COFINS, por em cima disso você consegue algum incentivo, uma coisa assim... Pra poder melhorar a parte de pagamento de imposto, isso, essas coisas, mesmo. Isso? É isso mesmo. É. Hoje em dia a gente atende mais ou menos uns 300 clientes lá no escritório, nível Brasil. É. E a gente fica atento à legislação alterar pra sempre estar informando o cliente, né? Mas isso aí tem muito de parte tributária isso aí, né? Tributário. É tributário. É. Ah, legal. É incentivo fiscal para você pagar menos imposto. Porque esse PERS aí, por exemplo, é um incentivo que o governo federal lançou para a parte de eventos e turismo, para quem, né, foi uma das partes mais afetadas na pandemia, né? Entendi. Então eles acabaram dando esse incentivo e aí zerou os impostos federais durante 5 anos. Então começou agora, esse ano, vai até 2027, zerado de impostos federais, vai pagar só o imposto estadual. Ótimo. E... Entendi, mas isso aí não vale pro cara que tava devendo. Não, então esse PERS aí também teve a questão de parcelamento. Então se o cara tava devendo, ele entrou, fez o parcelamento, sim. E mesmo assim ele vai entrar... Esses 5 anos aí, sim. Ficar 5 anos sem pagar impostos federais. Porra, legal, hein? É. Aí você vê, um monte de informação que a gente... Que ninguém sabe. Sim. A gente viaja, na maionese, essas coisas. Tem que ter o contador mesmo, parte tributária, pra poder falar isso pra gente, né, mano? O planejamento tributário tá dentro disso ou não? Então, planejamento tributário também, porque nesse caso do PERS, por exemplo, só entra empresa do lucro real e lucro presumido. É. Empresa do Simples Nacional, que é 80% das empresas que a gente tem no Brasil, não entra, entendeu? Porque na legislação ele já diz que o Simples Nacional é o mais simples mesmo, precisa pagar menos imposto. Então acabou não entrando nesse benefício, entendeu? E o planejamento é um meio que você articula dentro da lei para poder fazer o cara pagar um pouco menos imposto, né? Isso, dentro da lei. Dentro da lei. Isso mesmo. É. Eu vi uma vez falando a respeito da embalagem do bombom, sonho isso, de valsa, é modificou só a nomenclatura, o cara já conseguiu economizar uma grana, é isso? É isso mesmo. Olha. É isso mesmo. Mas aí no que se embasa exatamente isso? Essa mudança? A legislação ela é muito... Complexa, né? Complexa, né? Então, principalmente ICMS, por exemplo. Então, ICMS, cada estado tem a sua coisa e cada produto tem um tipo de imposto. Então, nesse caso do bombom aí, era bombom, era taxa, era um certo tipo de taxa.
ele mudou, deixou como se fosse o wafer, né? Ele colocou como se fosse o wafer. Tá. É um outro tipo de... Se enquadrou em outra categoria. É o Kinai. Categoria, isso. É o Kinai, é mais ou menos isso, é o Kinai. É isso mesmo. E aí reduziu o imposto. E é um caso verídico que reduziu muito o imposto. Pra caramba, né? A quantidade que os caras... O Kinai é a nomenclatura que você dá pra empresa, né? Do que ela tem que ser... Do que ela faz, que você pode vender, né? Que pode fazer, né? Distribuidora, vendedora, né? É o ramo de atividade. É o ramo de atividade, né? É isso mesmo. Interessante. Você vê como muda um simples detalhe? Pra caramba, né, meu? É. Pra caramba. E foi sacado, o cara foi inovador, né? Porque, meu, quantos anos estão fazendo bombom aí? É. Um cara só teve essa sacada e... Então, mas isso não tem a... Eu sei que é permitido por lei, mas não tem a... Quem contraindique, quem chega lá e fala, não... Então, a Receita Federal tá aí pra isso, né? Fiscal, auditor da Receita. Os caras tá não gostam, né? Que alguém dê esse jeitinho, né? É, não gosta, mas é isso. O cara mudou a receita, mudou a embalagem, fez tudo corretamente. Não tem pra onde ir. Não tem pra onde ir, né? Aí você imagina o cara da Receita Federal, que entende de impostos, tava chegando e falou, ó, você tá falando que é o wafer aqui, mas isso aqui é bombom. Eu falo, não, o que você entende de bombom? O que você entende de wafer, né? Eu entendo. Pra mim, eu mudei aqui o processo, fiz isso. É um belo advogado, resolve tudo, né, cara? Também. Belo advogado também, né? Também. Esse negócio de inovação tecnológica mesmo. Aqui no Brasil, a gente tem um incentivo para isenção de impostos para quem faz uma coisa, algo inovador. Uhum. Então, por exemplo, essa camiseta nova do Body My Brothers. Se a gente faz uma coisa diferente na camiseta, a gente inventa a camiseta que faz tudo. Todo o dinheiro que a gente gastar de inovação nessa camiseta... A gente abate dos impostos que a gente vai pagar, entendeu? Entendi. E isso serve para todos os tipos de produtos. A parte de criação, você e fala. E a sua é princípio, é o nome do seu escritório, né? É, que é o meu. Princípio Contabilidade Digital. Tem Atibaia em São Paulo, né, amigão? Isso mesmo. Tomar na Avenida Paulista. 2028, 11º andar. Quem quiser ir lá tomar um café. Ô, show de bola. De sexta-feira, quinta e sexta-feira, a partir das 5 horas, tem um chopp... Aí você vai fazer fila lá, mano. Você pode ter certeza. É que o Kinai é Brahma. É Brahma. Mas é Heineken. O chopp lá é Heineken, pessoal. Chopp bom, né? Chopp Mari. Pelo menos não dá dor de cabeça, né? É isso. Certeza aí, que não dá. Essa metodologia que você está falando, esse sistema é o mesmo que usa hoje, que o prefeito lá em São Paulo antigamente usou, que cada placa que tivesse na frente do seu imóvel. Você seria cobrado, taxado a mais pelo tamanho, é mais ou menos essa ideia, quanto dependendo do detalhe que você tem ali, é cobrado mais caro, barato. Se você tem... Existe essa lei ainda. Existe a lei ainda. A lei Cidade Limpa, né? Lá em São Paulo, você não pode ter uma fachada maior do que 2x2. Atibaia também. Então você aqui tem também. Que ter, e aí, se você tem a fachada, você é taxado pela taxa de fiscalização de anúncio. E aí todo estabelecimento, toda empresa que tem nas cidades tem a TFE, que é a taxa de fiscalização de estabelecimento. Então se você tem anúncio na porta, você vai pagar duas taxas. Se você não tem anúncio nada, você paga uma taxa só, entendeu? Ou se passar dessa metragem, você paga mais dessa metragem, é isso? É, às vezes você é até multado e você é mandado, manda retirar a placa também. Caramba. Não pode ter não mais. Não pode ser mais isso. É, não pode ter mais. Ah, não pode. E é igual aqueles outdoor também, lembra que tinha vários outdoor? É, não pode. Também. Essa lei da Cidade Limpa tirou tudo, né? Você vai para outros estados, tem, né? Aqui em São Paulo não pode ter mais. Já aproveitando que a gente está falando de coisa boa aqui, né, Will? Então você precisa conhecer aí, você que nos assiste, o primeiro condomínio clube aqui da cidade de Atibaia, que é o Jardim Atibaia Towers. São mais de 42 itens de lazer para você curtir lá com a sua família, no maior esquema de segurança, né, Will? Sim, sim. Duas torres que ficarão prontas em 2024, com plantas de 69 a 115 metros quadrados. Tem apartamento de 2 e de 3 dormitórios. Conhece lá já, Dolfinho? Já passei na frente. Já? Lá dentro tem o apartamento decorado, lá montadinho, tem a maquete. Uma hora a gente combina, vou lá te mostrar certinho. Você vai curtir, cara. Você vai gostar muito do AP. Um dos detalhes que tem no AP também, que a gente nunca falou, Will, todo mundo tem um depósito privativo na garagem.
pra guardar tipo bugigangas assim. Né? Olha, legal, mais uma, né? Hein? Mais uma. Coisa que atrapalha no apartamento, né? Você coloca lá embaixo, no, cada um tem o seu. Tem apartamento que cobra isso, né? É. Então. É. Lá vai, já vai estar junto já, com o apartamento. É. Né? Vai ser esse espaço. Junto com a garagem. Com a garagem. É, é tipo um depósito, né? É o depósito privativo, né? Ó, legal, cara. Bicicletário tem também, esse prédio. Horta orgânica. Olha que bacana. Sistema de aproveitamento de água da chuva. Prédio inteligente. Central de reciclagem. Usina solar, né? Tem tudo de bom. Poço artesiano. Poço artesiano. Fala pra você, cara. Top, hein? É top demais. Sauna. Sauna. É o que é melhor que uma sauninha. Academia. Mesmo. Que da hora. Piscina semiolímpica, piscina infantil, quadra poliesportiva. Espaço pros doguinhos. Sim. É. Não, vai ser top esse condomínio. 16 vagas para visitantes internas. Você vai fazer uma festinha lá na sua casa ou no salão de festa? Os visitantes, tudo pra dentro. Com os carros. Pode entrar. Um dor de cabeça, vagas. Né, meu? Deixar o carro na rua, nossa, preocupado. É. Único roubar, prédio que tem isso, único prédio. Dois hidrômetros. Por apartamento. Por apartamento, um pra água quente, um pra água fria. Bacana. É só filé mesmo, só você indo lá pra conhecer realmente, né, Will? Pra você que quer morar, ou pra você que quer investir, é um ótimo negócio, viu? Procura o William lá, a Bia ou a Magda. Beleza, galera? É isso aí, pessoal. Então você precisa saber aí o que é sustentabilidade, que é o que tá rolando agora no momento, que é tudo para você pagar menos aí de água, luz, gás e condomínio. Então você precisa conhecer o Jardim Atibaia Towers. Não perde essa chance, porque tá no começo das vendas aí, tá finalizando já as vendas da Torre 1, já vai abrir para a Torre 2. E tem apartamento lá, como eu disse, 75 mil de entrada, apartamento a partir de 500 mil reais. Você morar no melhor bairro da cidade, no topo do Alvinópolis, no coração do Alvinópolis, que é um dos melhores bairros aqui. Eu sempre falo que eu sempre vou fazer lá tudo a pé. Tem tudo para você fazer lá, então não perca tempo, beleza? Dá uma passada lá. Se você quiser também saber uma prévia, entra no site, entra no Insta, Jardim Atibaia Tower, você vai saber sobre o projeto lá, tudo que vai ter lá do bom e do melhor para você e para sua família. Você já vai negociar direto com a construtora. Eles estão na Iolando Malozzi 818, no Alvinópolis, esquina com a Avenida São Paulo. E o telefone lá é o 9-1068-1980. 9-1068-1980. Então, pensou em morar bem aqui na cidade de Atibaia? É Jardim Atibaia Towers. Aê! É isso aí, vamos chamar nosso querido Luizinho com as notícias da semana, então? Bora! Bora lá, molecada! O que você aprontou hoje aí, vamos ver? Vamos lá. É outra zoeira. Notícias da semana. É, Luizinho, o apelido dele é Homem-Morcego, por isso eu sempre explico pra todo mundo. Caraca! Que isso, cara? O coração? Caramba! Onde você pegou essa foto aí que eu não lembro? Foi lá no Quispeto, ainda quando era na Lucas, mano. Ainda. Nossa! Então, lá, fomos lá tomar cerveja, aí o Zoiudo quis um negócio desse tamanho. Como é que chama aquilo lá? É aquele que é sorvete com chocolate? Petit gâteau. Ah, petit gâteau. Não, mas aquilo ali não era petit gâteau. Acho que era sim, mano. Não era? Olha, acho que era. Era um monte de carne amontoada ali. Né? Eu achei que era um coração de boi. Ou era um sorvete, hein? Um cupim ali. É. Parecia um cupim, verdade mesmo, cara. Não era petit gâteau, não, você é louco? É... Faz tempo isso, hein, mano? Você tava meio carente. Mais, você, né? Tava meio carente essa época aí, ô Luizinho. É, eu tava solteiro, né? A Deus dará aí nessa época, então. Luizinho, a gente... quando ele foi pra praia com a gente, Trindade, ele já tava assim, ó. Se afundou. O que você fez com a minha foto aí, mano? Que é isso? Tô gordo desse jeito, não. Você estava lá em Trindade, lembra? Lembro. Não tava inchado assim, tava não, tava assim, mano. Isso aí é cachaça e doce. Para, mano. Você zoou na minha foto, hein? Caramba, hein? É, isso aí é futuramente, mano. Porque do jeito que tá indo... É, a gente vai chegar. Tem jeito não, mano. O que você trouxe pra nós hoje? Vai me zoar mais? Não, chega. Então, beleza. Então, vamos dar a notícia aqui, então. Bora lá, Luizinho. O que tá acontecendo no mundo, Luizinho? Não, vamos falar de Atibaia, né? Atibaia primeiro? Atibaia. Tá bom, Atibaia tá dentro do mundo.
Vamos lá. Gastos com saúde em Atibaia devem chegar a 190 milhões de reais, mano. Nossa! É. O gráfico do orçamento executado no primeiro quadrimestre mostra que 87% do custo da saúde foi bancado pela prefeitura. Veio do governo federal 12% só. E do governo do estado 1%. Os caras ajudaram. Nossa. No custo da saúde da Atibaia. É nada, muito, né? Muito pouco, né? Nada, né? Muito pouco. Tinha que ter um incentivo maior, né? Tinha que ter. Aí quem que consegue isso? É o deputado estadual, o deputado, né? O estadual e federal, né? Que consegue trazer esse recurso pra gente. O Chedid tinha conseguido, né? Semana ele conseguiu. 5 milhões, ó. 5 milhões. 5 milhões. 5 milhões, né? É. É que se você for ver, a gente fala 5 milhões, pensa muito, né? Mas nada. Pra uma cidade, de... né? Não é nada, não é, né? Cara, não é porque você para pensar, ó, não é só parte de atendimento e tal. Tem a parte de remédio, né? Que é a farmácia, né? Então, o remédio também tem um custo muito alto, né, cara? Nossa. Para as pessoas poderem ter lá o remedinho e poder tomar um anti-inflamatório. Aliás, remédio é uma coisa que deveria ser mais barata, né, Rodolfo? É, mas eu tive uma experiência com a farmácia aqui de Atibaia que salvou a vida da minha filha, assim, na verdade. 5 anos atrás, quando a gente engravidou, minha esposa tinha que tomar um remédio que chama Clexane. Uhum. É um remédio que você tem que... para quem tem trombose. Então, quando você tem trombose na família e você fica grávida... É perigoso. É perigoso. Entendi. Você tem que tomar uma injeção todo dia e tal. E a farmácia me ajudou nisso. Até isso, se não fosse a doação assim, da farmácia, a gente não ia conseguir. Porque por dia, se eu não me engano, era R$300 por dia que ia gastar dessa injeção. Olha só. Caramba. E foi a farmácia do postinho. Coisa toda direto. Olha só. É isso aí mesmo. É bem bacana. A farmácia é bem... Pô, legal, cara. É farmácia de alto custo. De alto custo. Você conseguiu, cara? Pegar, olha. Consegui. Eu sempre escuto aqui, nunca ninguém consegue saber. Olha, que legal. Tem muita gente que fala que consegue com recurso, né? Entrar com advogado e tal, aí consegue. Dependendo da medicação, quem não tem, porque falam que é obrigado, né? A prefeitura é obrigada. Em vez de eles processarem, que nem ele fala que o governo do estado, né? Ou a parte federal, ou não. Falou que eles processam a prefeitura. Prefeitura do município, que tem que pagar esse medicamento. Aí acarreta mais peso ainda na questão de custos, né, meu? Da parte da saúde. E deu tudo certo, Rodolfinho, com o neném e tal, quando nasceu, deu tranquilo? Deu tudo certo, graças a Deus. É. Que bom, cara. Ela teve um probleminha no começo e tal, como eu não andava muito certo, mas hoje em dia, graças a Deus, tá com 5 anos aí. É. Lorena. Que legal, hein? Legal. Como que ela chama? Lorena. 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 E o menino? Enzo. Enzo, olha só. Da hora. Nomes bonitos. E a idade deles? A Lorena tem 5 e o Enzo tem 2. 2? Caramba! 3 anos de diferença. 3 anos que de diferença. Que bacana, hein? Junto, o Enzo foi filho da pandemia aí, né, meu? Nasceu em 2020. Filho da pandemia. Nasceu em junho de 2020. Oi, Tana, minha esposa, muito guerreira também, Patrícia. Até mandar um beijo pra ela. Sim. Que, né, na pandemia... Pra gente ir pro hospital era complicado, mano. É, embaçado. É tudo fechado, né, mano? É. Você era obrigado a ir pro hospital. Não, e o medo, comer, né? Você podia comer nada. E o medo. Todo mundo de máscara, coisa, meu. Foi complicado. Que bom, né? Que deu tudo certo. Deu, né? Tudo certo, cara. E mais, Luizito? Dona do Facebook planeja iniciar milhares de demissões, cara. Ixi. Pessoal, né? Todo mundo... Fica ligeiro, velho. Tá todo mundo se virando. A Meta, que é dona do Instagram, né, do WhatsApp e além do Facebook, tinha no fim de setembro 87 mil funcionários, cara. É, apenas neste ano, perdeu mais de US$500 bilhões de seu valor de mercado. Pai. Valor de mercado, mas mesmo assim, né? Caramba. É muito. Meu 500 cara. Bilhões de dólares. Será que... Bi. Bilhões. Será que quem tem quanto vale ela, hein? Oi? Quem tinha... Investiu em ações. O Facebook faz um tempinho que não sobe mais, só cai, cara. Faz um tempo já. Então, será que tem alguma coisa a ver sobre o povo não tá querendo mais ficar no Facebook? Porque às vezes você chega pra algumas pessoas, né? Pessoa, não, Facebook eu não tenho mais, só Instagram. Só Instagram. Tem muita. Orkut. Mas não é tudo mesmo dono? Agora, Facebook. Não, mas a pessoa não. Não, mas eu tô falando assim. A pessoa não tem mais o Facebook. O mecanismo ela não gosta. É, você não quer mais ter Facebook. Só tem Instagram. Entendeu?
Eu acho que mais novo hoje em dia fala que Facebook é mais pra... Pra tiozão. Pra tiozão, é, igual a gente, assim, 40 pra cima. É, que nem na época do Orkut, né? Verdade. O Orkut também, né? Foi deixando e foi no Facebook. Pode ser por isso também. Muita gente tá deixando o Facebook. Eu conheci várias pessoas que não tem mais Facebook, não quer mais ter. Mas eu acho que o Facebook não cai não, viu? Ah, não cai. Porque então, o Facebook, ele tem recursos que o Instagram não tem. Ele tem os grupos, ele tem os negócios lá, que as comunidades, as paradas que o Instagram não tem. Mano. Ah, eu posso ser tiozão, é, mas eu gosto. Eu gosto. As feiras do rolo que a gente tanto ama. Isso já não é muito bom. Eu posso falar um dos motivos que fez isso? Ele investiu pesado em metaverso. E o metaverso não deu tão certo da forma que ele pensou. Mas de repente é o futuro também. É o futuro, entendeu? Ele tá perdendo agora. Mas pode ser que daqui agora, um tempo ele vire, né, esse jogo aí. Você falou 500 bi, então quanto a empresa vale? Nossa. É, perdeu 500 bilhões de valor de mercado. Deve valer muito, cara. Sei lá. O valor cheio dela de mercado. Deve ser... É uma das que mais valorizadas. Trilhões. Tá top 10 aí no mundo, sim. É, uma das top 10, né? Ela é. E o negócio do metaverso aí, meu, só o Neymar lá comprou um tênis de não sei quantos milhões lá, você viu? Sim. O Neymar comprou um tênis que é não sei quantos milhões só tem no metaverso. É. Mas se você for na loja da Adidas, se eu não me engano, você consegue pegar esse tênis e usar. Existe? Se você pegar esse tênis e for em qualquer loja da Adidas no mundo, você vai ser tratado de um jeito diferente, que vão saber que você pagou tantos milhões nesse tênis e... Olha isso. Então, você vê, se nós no metaverso era só, né, virtual. Hoje em dia eles já estão criando coisas. Ah, entendi. Então, tá pra ligar também o mundo real com o mundo virtual. Olha, entendi. Só. Então, através do metaverso, você vai poder valorizar ou desvalorizar alguma coisa. Isso mesmo. Mais ou menos essa é a ideia, né? É, porque até então eu via questão de imagens, né? Tipo, o pessoal fazia uma imagem lá, acho que era do macaco, se não me engano. E aquela imagem valia. O cara comprava por, sei lá, 500 mil. E guarda. Só que ele só ele tem aquela imagem. É o único. Né? Única. É única. Aí daqui a um tempo aquilo vai valorizar. Ele tá apostando nisso, entendeu? O cara comprou e investiu pensando nisso. É meio maluco, né? É meio louco. Porque é difícil você acreditar que algo que ficou ali, que ninguém viu, que ninguém sabe, vai valorizar, né? É. Meu, eu não sei vocês, mas eu invisto... Virtualmente, né? Eu invisto em mídias sociais, né? Então, Facebook Ads, Insta Ads... Google Ads e tal. Uhum. O que mais dá retorno é o Google ainda. Mas o Facebook dá mais retorno do que o Instagram, por exemplo. Quando você paga alguma coisa pra aparecer. Quando vocês estão navegando lá, não aparece aqueles comercial, tudo aquilo ali é pago, né? Então você paga, o Facebook tem um retorno melhor do que o Instagram. Olha, não dá pra entender também, que aí o pessoal tá deixando de usar o Facebook. E lá tem um resultado melhor. É. E aí lá também tem aquele esquema. A idade vocês também. Sabem, dá pra você escolher. Então, exatamente. Eu quero advogado, idade, perfil, exatamente. Perfil, tal, exatamente. Ah, o Instagram, eu tenho a impressão de que é mais uma garotada mais jovem mais aí. Jovem. Talvez os 30 pra cima já estão ainda no Facebook, né? É. Não é que não, não é que estão nos dois, né? Uhum. É o cara que não deixa o Facebook também, né? Eu vejo o Instagram mais por questão de imagem, né? Tipo, pode ver, o pessoal é só foto, não sei o quê. E o Facebook não, o Facebook são grupos, cara. Você vê bastante grupo, né? É, então. Isso é verdade. Por isso. Então, pode ser que nessa questão de na hora que você paga pra fazer uma propaganda, uma coisa assim, ele pegue esse nicho. Tipo, você é da área da contabilidade. Então ali tem grupos ali do Facebook que debate puxa, sobre aquilo. Então ele puxa aquele grupo e, entendeu? É específico, ele consegue focar ali mais fácil, eu acho. O Instagram deve ser mais difícil conseguir centralizar, assim, pegar aquele grupo específico, né? YouTube? Caramba, faz um vídeo, né? Vídeos. Por quê? Aí você faz o vídeo da casa, por exemplo. Entrando, né? Você vê a casa, mostra todos os pontos, tal. Carro também, você mostra o carro, vê, tal. Eu tava vendo uma pesquisa que o maior é o Google, né? É o maior buscador, o segundo é o YouTube. Porque o YouTube é o que você falou, é vídeo. O cara hoje, quando vai comprar alguma coisa, você entra lá, é o que a gente faz aqui, o depoimento. Quando você entra pra assistir algum comercial e você vê aquele comercial, aquele texto gravado, aquilo lá não entra muito na sua cabeça. É.
Às vezes não dá um quando você fit, vê assim, você, né? É, então, quando você vê o cara lá, olha, pessoal, estamos chegando aqui, olha, vamos mostrar aqui, abre a porta do carro, mostra. É totalmente diferente do que o cara falar, manda umas fotos aí do seu carro, você manda as fotos do carro pra ele. Foto você passa no Photoshop, arruma, tira amassado, você passa tudo que você quiser, você faz pra mandar pro cara. Esse negócio de carro, não sei se pode falar a marca aqui. Pode, lógico. Cavaque, não sei se já compraram um carro na Cavaque, já viram como funciona? Não, não vi. Minha sogra, mês passado, comprou um carro, eu achei bem bacana o atendimento dos caras, assim. Você vê tudo pela internet, dá pra você reservar o carro, e geralmente eles estão todos em shopping. Então tá no Shopping Tucuruvi, Shopping Guatemi aqui de Campinas, em Sorocaba. Os caras têm 2, 3 andares do shopping todo, só carro da Cavaque. Olha! Caramba. Então você vai, se gostou do carro, você reserva, você chega lá, ninguém pode olhar o carro, só você vai olhar o carro. Você olhou, você gostou, faz tudo lá, eles têm 6, 7 financiadoras lá. Faz o financiamento na hora, faz o negócio do carro, você já sai com o carro pronto. E assim, no começo você já veio aqui, nunca veio. Primeira vez na Cavaque, vem ver aqui o vídeo, você entra numa sala de cinema assim. Olha só. Ela mostra a história da empresa, que é uma empresa mexicana. Uhum. Você vai botar a sala, é um outro tipo de vídeo, depois mostra o carro, e aí você entra no site e você vê. Tem a foto de todo e tem onde tem os defeitos também. Eu achei legal isso deles. Eles tiram a foto do defeito, então... E é pra você ver se não compra enganado, né, mano? Sim. Porque às vezes você vai nessas outras agências aí, os caras dão uma... Dá um migué, né? Dá uma retada ali, dá uns negócios pra você não... Coisa. E é legal também que o carro tem 2 anos de garantia. Eu achei muito bacana isso aí, mano. Pô, carro diferencial usado, do caramba, hein, meu? Usado, é usado, então. É carro usado. Só usado, só seminovo. Usado, se não me engano, acho que até 10 anos. E aí você faz a revisão com eles e tem 2 anos de garantia. É como se fosse uma Localiza, caramba, só que sem alugar. É. Né? Que a Localiza aluga, né? Primeiro pra depois vender os carros. Isso mesmo. Olha que legal. É bem bacana. Se vocês puderem ter oportunidade. Da hora, bem. E o preço? Né? Então, o preço é o mesmo do mercado e às vezes tem uns que eles fazem promoções lá. E aí, às vezes, é mais barato ainda que o do mercado, entendeu? Com as garantias e tudo. Porque lá é um carro que você pode pegar e sair andando. O pneu vai estar bom, o câmbio... Não é carro de leilão, não, né? Não é carro... Não, nem, acho que nem pode ser, né? E aí eles fazem 200 checagens lá de coisa do carro. Entendi. Você pega o carro, sai andando, que é difícil, né? Teve um amigo meu que comprou um carro aí, aqui em Atibaia, pegou, ficou um tempo aí, teve que trocar 3 vezes de carro, porque o carro... Caramba. Comprou numa agência, trocou. Não fez vistoria, né? Tal. É laudo cautelar, né? Que eles falam, né? Cautelar. Ele aí vê tudo, né? É vistoria com mais de 200 itens, né? Eles olham, né? É. Vê tudo histórico do carro, vê se tem massa no carro, tudo. Então, e isso eu acho que é bacana, que é o atendimento que você. Que eles ganharam. Me chamou a atenção o atendimento deles, entendeu? E hoje em dia eu acho que o atendimento é tudo. Se eu atender você bem, se é meu cliente, eu te atender bem. Você vai me indicar pelo seu atendimento. Agora, se eu te tratar mal, você vai falar mais mal de mim. Já era. Piora a imagem ainda. É sensacional, né? Diferencial do caramba. Os caras conseguiram inovar, né? Dessa forma de venda de carro, né? É isso. Eu uso Booking. Faz 5 anos já. Também. Airbnb nunca usei Airbnb. Agora Booking já. As coisas eu vejo pelo Booking. Sim. E lá em São Paulo tem muito. Eu falei do Quinto Andar também. Tá bombando lá. Tá bombando, mas é mais pra aluguel. É mais pra aluguel, né? Mensal, né? Ele garante se o locador não pagar, né? Não pagar, né? Não, ele garante. É legal. Bem diferenciado esse Quinto Andar aí. Bem diferenciado. Mas não precisa de fiador. É da hora. É da hora. Porque assim, a galera precisa de praticidade, né? É. As coisas têm que ficar mais práticas. E hoje em dia, quem é fiador de quem hoje em dia? É difícil. Pô. Né? Ah, não acho. Nem pai é fiador, né? Ah, não. Já é difícil. Pagar 3 aluguéis também e tal. É difícil, né? Você tem que ser humilhante pra pessoa que vai pedir pra alguém ser fiador. Tem uma parte de regra, né, Will? O imóvel tem que ser na própria cidade. É. Tipo assim, você tem um imóvel, mas em outra cidade não vale. Não vale. Tem uma parte de coisa lá que dificulta, né? Entendi. Pra você entrar. E, ó, tem um cliente nosso. É melhor comprar no Jardim Atibaia Towers. É, O que esse cliente fazia? Você alugava a casa pro Airbnb ou pelo Booking, então a casa é sua. Ele organizava a casa pro próximo locatário entrar, entendeu? Ah. Então tem uns que era diária, ou fim de semana, ou na semana. O Will saiu da casa. O outro vai entrar, opa, a empresa vem no meio, limpa, tira tudo, deixa tudo bonitinho, como se fosse hotel mesmo. É. E ele ganhava um percentual dessa... Das locações também. Às vezes até deixa um...
tipo um guaranazinho, uma cervejinha, às vezes o cara quer usar, né? Tipo, o cara usa e depois ele tem que repor né? Repõe pro próximo, né? Geralmente tem taxas... serviço, né? Tem taxas. Limpeza, a média é R$200. É. Que vai pra limpeza da diária, né? É, então. Eu tenho uma amiga que só vive disso daí, meu. O apartamento dela, que teoricamente era um problema, porque ela pegou de uma herança, que era um imóvel caro pra ela manter. Ela pensou, deram essa ideia pra ela. Ela falou assim, quer saber? Aí o apartamento se mantém e ainda e sobra. Ele, paga condomínio, paga tudo, se mantém e ainda sobra. Porque ao contrário do que a gente pensa, tem gente pra entrar toda hora. Impressionante, toda semana, cara. Toda semana tem. É impressionante. Não é assim, não. Mas esse final de ano aí, verão, tudo aqui. Meu, é impressionante. Às vezes você fala, mas o negócio tá lá no meio do bairro X, ninguém vai querer. Então, vai querer. Tem. Pode pôr lá pra alugar que vai querer. Sim, sim. Sempre tem. É, depende do local, né? No final do ano passado, um monte de gente me ligando, meu, tu quer alugar alguma coisa em Atibaia e tem alguma coisa? Meu, não tem. Ah, tava vendo por Airbnb aqui no book, tava tendo um monte, agora zerou tudo. Fala, meu, demorou, né, agora. É difícil achar, né? É. Geralmente o pessoal aluga 2, 3 meses, 6 meses antes. Sim, melhor. É isso aí. Falando em desemprego, né? Vocês conhecem a rede Mufato? Não. Não? Não. Então, é uma rede na parte de supermercados muito forte no sul. O Grupo Paranaense Mufato, sexta maior rede de supermercados do Brasil, acaba de abrir o primeiro mercado autônomo da América Latina. A novidade está em funcionamento em Curitiba desde a sexta-feira, dia 4. Ao entrar no mercado, o cliente aciona um QR Code no aplicativo, né, da rede, e passa pela porta eletrônica. Então você vai com seu celular, habilita, né? Você aciona esse QR Code, né, desse aplicativo e entra. A partir deste momento, tudo que você pegar das prateleiras ficará registrado no aplicativo. Então você tirou, deve ser o sensor, alguma coisa, sei lá. Deve ser no próprio carrinho, não é? Não, então. Não. Não, parece que é pelo celular. Pelo celular, tudo que você vai encostar. Nesse aplicativo, você cadastrou lá o celular, você entrou, cadastrou o celular com esse QR Code, tudo que você pegar, eu não sei como é que vai funcionar isso, que eu achei meio estranho essa forma, porque vamos dizer que tenha 50 pessoas no mercado, né? E as pessoas vão pegando a prateleira. Como que ele vai saber que é você que pegou com aquele QR Code? Ficou uma informação meio estranha. Eu acho que pode ser pelo carrinho também. Pelo carrinho, né? Eu acho que pode ser pelo carrinho que você pegou lá. Saiu da... Quando você pega da prateleira, pode ser que ele abaixa do estoque, por exemplo. Sim. Baixou do estoque, mas para pagar é pelo carrinho. Você vai pondo no carrinho, tem algum sensor lá que ele já vai jogando. Pode ser. Nos Estados Unidos já tem, assim, já vi alguns vídeos lá. Tipo assim, o carrinho tá aqui, você fez assim dentro do carrinho e marcou. Tipo um leitor aí. Você fez assim, ele desmarca. Porque aqui fala. É isso, mais ou menos? Então, porque na notícia fala que conforme você tirou da prateleira, já tá registrado no seu QR Code. Nesse aplicativo que tem o QR Code. Fala que você tirar. E outra, se você devolver, ele fala que ele retira o item que foi incluído. Entendeu? Se você colocar de volta na prateleira. Então, muito legal isso aí. Muito louco, cara. Eu já fui num condomínio de um amigo meu lá em Indaiatuba, que tem um mercado do condomínio. Sim. Então não tem ninguém, não tem nada lá. Você pega água, carvão. É nesse esquema aí. Gelo e tal. Mas não. Aí você paga na máquina, você paga no débito. Aí é na confiança. Na confiança? É na confiança. Confiança, sensacional. Mas, né? Tá igual nós, tá igual o Big Brother aqui. Cheio de cara. Porque, né, meu? Brasileiro, né, meu? Brasileiro não tem jeito, né? Você passou um item a mais, o guardinha tá lá na sua porta lá, né? Os caras controlam por câmera. Vou pegar esse chocolatinho, vamos ver se vão perceber aqui. E aí controla o estoque. Aqui também. Então, meu, teve uma festa lá, zerou a geladeira da Coca ali, meu. O cara já manda alguém pra ele. E é legal isso aí, meu. Qualquer hora. É aberto 24 horas, dentro do seu condomínio. Você sai da garagem, vai lá, pega o que você quer, paga e vem.
Então, cara. Isso é ótimo. Acho que o futuro é isso aí. É. Então, é. Pensa num domingo que você fala: ah, eu vou sair, pôr o carro pra fora, só pra pegar ali um Guaraná. Vai lá, desce lá, então, pá, pá. É, o cara tem um custo, né, de investimento em tecnologia, vai gastar uma grana. Só que o que ele vai economizar em folha de pagamento também? Com certeza. É. Né? Ó, o negócio com funcionando tempo. 24 horas 24 ali. Horas. É. 7 dias por semana, sem sozinho. Mão de obra, né? É. Então, e a mão de obra que ele tem é do rapaz que vai repor ali no caso, mas aí não, mas uma pessoa repõe vários condomínios, então, né? É. Fora os caixas, né? Tem que ter a pessoa pra ficar registrando ali o produto. Outra, é tudo coisa pré-pronta, né? Tudo coisa pronta, não é nada que você precisa fazer. Então você tirou a caixinha, colocou outra, acabou, né? É isso mesmo. A reposição é rápida. E agora que eu lembrei, Luizinho, você falou Mufato, né? Mufato. Então, o neto do fundador do mercado aí, ele é piloto de Stock Car. Agora que eu lembrei. Ah, é? É, tem uma família, eles têm uma equipe de Stock Car. Ah, é? Dessa rede? É. Legal, inclusive, eu vi no, acho que no Esporte Espetacular, foram entrevistar o piloto e tava no escritório dele. Aqui é o escritório da rede Mufato, da minha família. Que legal. Agora que você falou isso aí, eu lembrei. Olha, aí, tá vendo? Eles têm uma equipe ele tem uma equipe de Stock Car. Então, essa família aí. Por isso que eles chegaram primeiro nesse negócio aí. Sim. Não chegou, é pra eles. Estão em sexto. Ah, estão em sexto. Não, mas já é alguma coisa. Mas é o primeiro mercado. É o primeiro mercado, autônomo. Exatamente, primeiro autônomo. É. E deram uma bela largada aqui, viu, cara? Porque o sistema aqui é da hora. Aí ele fala, né, olha lá, se você devolver, né, combinação de sensores também vai identificar e remover o item da lista. Meu, achei sensacional isso. Se a bateria do celular acabar durante as compras... Aí você não paga, vai embora. Então, se a bateria... Não tem problema. Não tem problema. Pode, não adianta você dar desculpa. Também não leva. Não leva. Aí uma vez dentro da loja... Desconto direto. Uma vez dentro da loja, o sistema segue direcionando os produtos adquiridos para o cadastro. E quando o cliente acessar o aparelho novamente... A lista estará lá e será debitado do cartão cadastrado. Então, quer dizer, tem que ter um cartão. Tem que ter o cartão. Então, você não já... Não adianta dar migué. Ligou o celular, já viu aqui a conta e já é descontado do cartão cadastrado. Acabou. Mas sensacional isso, cara. Eles vão economizar com a parte de trabalhista ali, né? Porra, sensacional. E hoje muito, cara. A tecnologia a gente usa muito para isso. No meu caso, na contabilidade, a gente usa mais de 20 softwares, sistemas para ajudar... atender nossos clientes. Então, a gente consegue atender mais clientes com a mesma equipe, entendeu? Com o mesmo time. Então, eu acho que todos os ramos vai acabar indo para isso aí. A tecnologia vai ajudar todos os ramos aí a fazer mais com menos pessoas. Sim, a gente tem que pensar o seguinte, vai tirar um emprego do caixa. Não. O que a gente quer é o seguinte, a caixa vai ter uma outra função. Ela vai se preparar para ter um negócio melhor. Vai se realocar, né? Vai se realocar, né? Sim. Isso, entendeu? Ou se não, vai, sei lá, faz um curso, especializa em outra área, outra coisa, e vai procurar uma coisa melhor. A intenção melhor, não é tirar o emprego. Claro que não. É colocar ela para ela ser uma líder, uma... Né? Eu vou te falar, isso é até bom porque movimenta o mercado, né? Aquele cara também que às vezes ele precisa de um empurrãozinho, tá 20 anos lá fazendo a mesma coisa, ele precisa de um empurrãozinho, precisa de um choquinho também, né? Acorda aí, meu, vamos fazer outra coisa. E outra, cara, eu terminei a faculdade em 2007, isso era falado há muito tempo atrás já, que a tecnologia ia vir pra acabar com a mão de obra, meu. Não acabar com a mão de obra, como o Will falou, mas... A tecnologia, ela vai substituir tudo que é repetitivo, que é... Que é mais fácil, assim, de fazer, entendeu? Tudo que é repetitivo. Igual antigamente lá, a linha de produção da Ford lá, né, mano? O cara mesmo vai pegar uma coisa e colocar aqui. Pega aqui, põe aqui. O robô vem, pega e faz, mais vezes, melhor. É. 24 horas por dia, sem... Movimento perfeito, sem quebra, sem nada, né? Sem não processo. Para tomar café, não para fumar. Então... Na contabilidade, um tempo atrás, antes da pandemia mesmo. Sem processo trabalhista, né? Então. A contabilidade, antes da pandemia, muita gente falava, a contabilidade vai acabar, advogado vai acabar, que a tecnologia vai substituir e tal. E foi ao contrário, veio para agregar, para ajudar a gente para atender melhor. Trabalhar melhor, sim, né? Conseguir atender mais clientes ainda, né? É isso mesmo. Mais clientes ainda. Da hora. Isso aí. Acabou aí, Luizinho? Não, tem mais uma. Não.
Vamos falar da morte do rapaz? Ou... Eita, a morte do rapazinho. Pode dar notícia aí. É, morre Guilherme de Pádua, aos 53 anos, em Belo Horizonte. Lembra desse cara, né? Lembro. O pastor Guilherme de Pádua, ele era pastor. Nossa. É. Caramba, entendendo. Coitado das ovelhas. Assassino confesso da atriz Daniela Pérez, morreu neste domingo, no dia 6 passado. É vítima de infarto. A informação foi confirmada pela Igreja Batista da Lagoinha, onde o ex-ator compunha o time pastoral desde 2017. Ele era pastor. Vocês viram um vídeo? Vocês viram o vídeo do pastor dele dando a notícia? Não? Eu vi, cara. O cara rindo, né? O cara rindo, o cara morreu, né? Esquisito, né, mano? Ficou estranho esse vídeo. Tem gente que fala rindo, né? Muito estranho. Mas assim, é esquisito, né? Mas o cara tava ao vivo na live, ficou sabendo. E sorrindo o tempo todo. O cara parece que deu uma risada ainda. Tipo, você não tem um choque assim, aqui, né? Tipo, ó, acabei de saber a notícia, pessoal. Olha. Acabei de saber a notícia. É. Meio que comemorando. Muita gente gostou, na verdade. Muita gente gostou. Foi tarde, né? Foi tarde. Com certeza. Muita gente gostou, né? Isso, vai lá abraçar o capeta, vai. E falam que a igreja, né, acolheu porque acredita nisso, na recuperação, no, né? O cara ter se arrependido e não sei o que, mas, meu, sei lá, né? Mas, cara, vai esperar o que de uma mulher que se envolve com um cara desse? Então. Sabe que o cara fez isso e está com ele. Vai esperar loucura, o que de uma mulher dessa? É louca também, né, mano? É. Mais louca que ele. Maluquice ali, viu, mano? Maluquice. É, mano. Maluquice mesmo. E agora ela fez. Ela fez agora a travessia, né? Travessia. Novela Travessia. Nova, né? Foi a travessia dele pro inferno. Dele pro inferno, olha. Meu, sabe o que eu vi? Quero morrer amigo de vocês, viu? Sabe o que eu vi? Parece que a estreia de uma novela foi na mesma data, em 6 de novembro, dia que ele morreu, que era da Glória Pérez, que era Explode Coração. Aí os caras estão associando, né? Fizeram uma ironia, tipo, caramba, na mesma época que ela lançou a novela Explode Coração, o cara teve infarto, né? Loucura, né? Mas é isso, cara. É umas coisas meio loucas, né? Acontece, né? Mas é isso aí, gente. Um desgraçado a menos. É. Chega, né, mano? Muita gente não gostava dele, hein? Eu, por exemplo. Ele era muito estranho, né, cara? Ele era um cara estranho, meio fechado, meio, sei lá, ele era meio... Não sei como o cara era ator. Ele não pagou, né? Isso que eu acho que a nossa legislação é falha nisso, né? O cara matou a menina lá, ficou não sei quantos anos preso. É, então. Ficou solto. Fez um migué lá, deu um migué, saiu. Então, se converteu. Oito anos. Deve ter se convertido lá para não ter acontecido alguma coisa lá dentro também. Eu, na minha concepção, eu acho que existe uma barreira muito grande quando você tira a vida de alguém. Aí não é questão mais de perdão humano. Não. Aí você já mexeu com uma coisa muito maior. Tirar a vida de você. Lá em Israel mesmo, eu falei, lá todo mundo anda armado, né? Então, quando você anda armado, você tem que mostrar que você tá armado. A maioria do pessoal anda logo com fuzil aqui, já é uma coisa. Perguntei pro pessoal, se o cara rouba alguém aqui e tal, se rouba, corta a mão. E se você tá andando na rua, um briga com o outro e dá um tiro? É preso e é esquecido na cadeia. Não, é perpétuo. Pronto, então, fica lá. Não tem, entendeu? Não é igual aqui, tem o jeitinho brasileiro. Lógico. Se a gente pega esse exemplo aí de Israel e coloca aqui, quantas coisas que ia diminuir aí? Você viu aquele traste daquele goleiro Bruno sim, lá? Então. É. Ela ficou 8 anos preso só. Então, ele falou, tem essa informação, ó, ele foi condenado a 19 anos, né? E de prisão. Mas ele foi solto em 1999, após cumprir um terço da pena. Cumpriu 7 anos. Olha isso. Entendeu? Muito pouco. Tinha que ser prisão perpétua aí. Vai trabalhar pra comer. Não vai ficar trabalhando às custas do governo, não. Ficar vivendo às custas do governo, não, né? Governo não, né? A gente que sustenta eles, né? Então. A gente tem que pagar ainda um salário tem pra família deles. Tem que trabalhar, na minha opinião, cara. Se é comer, tem que trabalhar. Então, eu não sei o que é pior, não sei se vocês viram esses dias também, que a mãe do menino lá que matou com o deputado Jairinho lá, a menina já tá solta. Já, eu vi. Foi pro jogo, foi assistir o final do Flamengo já.
Já diria o Vin Diesel, né? O... Aqui é o Brasil! Aqui é o Brasil! É o Vin Diesel que fala aqui. É quando gravaram no Rio, né? É, gravaram no Rio, lembra? Acabou aí, Luizinho? Acabei, mano, acabei. Chega, né? Deixa eu dar um toque aí pra você de casa que mora aqui na região de Atibaia. Você precisa conhecer a escolinha Toque de Bola junto em parceria lá com 442 Society, né, Will? É isso aí, escolinha sensacional pra você levar seu filho ou sua filha pra se integrar no meio do esporte. Isso é muito importante. Um lugar muito bacana. Betão, um cara estudado, agora tá fazendo psicologia do esporte. Beleza, hein? Um professor muito dedicado, ele ama o que faz, ele adora os alunos dele ali. É um cara que tá sempre promovendo festinha, festa junina, festa das crianças, Natal. Ele tá sempre agitando lá o pedaço. Um lugar bem bacana mesmo pra todas as crianças, viu? Eu indico, viu, galera? Bem legal. É isso aí, já jogou bola lá, né, Luizinho? Já joguei e indico também. Quem quiser alugar lá uma quadra pra jogar um futebol com os amigos, fazer um churrasquinho. Não, fora que o ambiente lá também é super familiar, né, meu? Muito bom. Então você leva seu filho lá, faz amizade lá com os outros pais, conhece pessoas novas, né? E sempre tem um evento rolando lá. Sempre tem. Festa junina, na época da junina tem umas festinhas que o Betão faz lá. Ele é outra coisa. O Betão, ele é, junto com outro cara, ele é tipo olheiro. Ele vê o moleque que se destaca, a menina que se destaca. Sim. Vem aqui, vamos conversar. Entendeu? Chama os pais, tenta dar oportunidade. Aí leva é um cara visionário. O Betão é um cara visionário. Ele leva pra um clube, né, específico, que onde vai conseguir desenvolver a criança. É verdade, é isso. É isso aí, pessoal. Então você que tem aí seu filho, quer colocar na escolinha de futebol, tá sem indicação, então você precisa procurar o Betão. Vai lá no Toque de Bola. Ele fica ali na rua Letícia Bonini, número 115, aqui no Jardim IP, mais conhecido como Morumbi. O telefone de lá é o 97194-6295. Você vai falar com o Betão. Se você quiser também dar uma prévia, conhecer mais ou menos como é lá, você pode entrar no site, tem o site deles, tem o Instagram, você vai ficar conhecendo lá, beleza? Então, combinado, pessoal. Pensou em bater uma bolinha aqui na cidade de Atibaia? Você vai lá no 442 Society e seu filho aí vai ter que entrar na escolinha Toque de Bola, porque é o melhor que a gente recomenda aqui na cidade, beleza? Recado dado aí. Valeu, Betão! É isso aí, vamos lá, vamos dar sequência agora aqui, agora tem a parte 2. Parte 2 aqui é o nosso garotinho aí com o entretenimento aqui, ó. Rodolfinho já tá esperando. Olha lá, olha as presepadas ali. Olha o João, olha o João lá, torcendo lá. E pior que ele não conseguiu, ó. Sim. Ih, ela voltou. Não pode voltar não, viu? Só enrolando. Levanta. Olha o biquinho pra tomar. Se fosse um charuto. Olha lá. Já era pra ter tomado já, hein? Pô, gelado demais, cara. Muito gelado. Você não conseguiu tomar, não? Não, porque um pouquinho que você já baba, já para. Aí caiu uma gota aqui. Aí eu já parei na hora. Era o combinado, era isso? Tem que abrir a boca assim, virar. Mas tá muito gelado. Eu muito. Biquinho, eu tinha que parar aqui, ó, antes de descer de tão gelado que tava aqui, ó. Não dá pra vir direto. Começa a queimar, né? Quanto tinha ali? Meio litro? 600 ml. Olha. Alguém conseguiu? Parece que uma moça conseguiu. Moça conseguiu. Uma criança também depois. O cachorro. Isso daí foi agora? Esse ano. Outubro agora? É? Eu fui em 5 Oktoberfest já. Eu fui em 3, cara. Demais. Meu, a mulherada às vezes bebe mais que o homem lá. Eu falo que a moça virou em não sei quantos segundos. A mulher catou, virou assim. O esquema é você ir na. É na manhã, já tá. Eu demorei uma hora, 1 minuto e 23 pra tomar aquilo lá. Antes da pandemia, eu fui nas últimas 5 aí, antes da pandemia. Olha que bacana, foi, hein? Eu fui. A Lorena, minha hein? Filha, foi em 3, mano. Ela com 5 anos foi em 3 de Oktoberfest. Olha só, caramba. Eu com 41 não fui nenhum, hein? Ah, Blumenau é sensacional. Também nunca fui, nem do daqui. Blumenau parece outro país, né, cara? Parece que tá na Alemanha. Não parece que tá no Brasil, não. Mas o que você desanimou foi falar que é um tipo de cerveja só?
Não tem artesanal. Caso, não, porque é, a Spa meio tem, triste. A Spa tem que, esse ano que... Patrocinou lá. Cada patrocina. Ano patrocina, mas cada tem outro tipo de cerveja. Então, mas a Spa, lá onde você tá lá no pavilhão. No pavilhão tem que ser Spa, tem, né? Não, mas tem outro tipo também. Deve ter artesanal lá. Eu já passando informação errada. Já foi de Zembar e tal, mas nada, tem tiozão. As outras também. Então tem cerveja com maracujá, cerveja... Então, artesanal. Sim. Cerveja então. Preta. Não, eu fiquei, na hora que ele falou que não ia ter, eu falei desanimou. Então, mas a Spa tem que estar... Que domínio, outra, assim. Outra marca não vai ter. Não, sim, que patrocinou o evento, isso, mas não vai ter só ela. Heineken, você não acha. Não. É só a Spa tem. Ah, sim. Não, mas artesanal tem. É outro tipo. Não, é. Artesanal, aquelas compras. Aquilo, sim. Agora tô falando assim, ó. Do departamento é só uma marca. É só a Spa e acabou. É, que tá patrocinando o evento. É, não tem outra. Sim. Não, eu entendo. É isso que eu disse. Não tem outra. Mas não, tem as outras que é mais Heineken, forte. Não tem Heineken. Não tem. Essas não. Aí é tipo Pilsen, esse tipo de cerveja Pilsen. Não tem é nada tipo. Lá também. Agora as outras lá que é IPA e tal, as outras que é mais forte. É, que é artesanal deles. É, então, isso. Eu perguntei pra ele se tinha artesanal, porque, pô, você vai pra lá e não tem uma cerveja artesanal da região ali? Não tem. Tem que ter. Eu já tive a oportunidade de ir na de Joinville também, que chama Beerville. Ah, eu vi bem também. Legal também não. É que é fogo. O Chopp Brahma eu curto bastante. O Chopp Brahma pra mim é o melhor. Então você vai e toma todos. Então tinha... Eu acho que 20 tipos de chopp lá. Eu tomei os 20. Nossa. Mas voltei no Brahma depois. Mas você desculpa, viu? Nosso informante, ele tá meio defasado aí. Defasado de não. Informar. O que eu quis dizer é a marca, cara. Não pode ter outra marca lá, porra. Isso eu quis dizer. Agora, se tem gente vendendo artesanal, se tem gente com Kombi, tem gente com outra coisa. Que é o patrocínio. Patrocínio. Não, agora, aí, viu? Dentro lá, não pode vender outra marca. Isso eu quis dizer. Mas ele falou que pode, caramba. Não, você pode vender Brahma lá dentro da... Não. Brahma não. Artesanal. É outra coisa. Eu tô falando marcas assim. Rodolfo. Não, sim. Artesanal, não sei. Artesanal todo mundo vende. Qualquer um vende na esquina. Rodolfo. Artesanal. Terça-feira, você tá de boa. Senta ali que eu acho que você tá mais informado do que o nosso garoto. Palhaço. Inclusive aqui, na Oktober de São Paulo também. Não pode, é só Spaten. Não pode, é só Spaten. Entra e pesquisa, e não é de terça-feira, é de sexta-feira. Pô. Ah, é verdade, é sexta-feira. Ah, você via vacilando. Então entra lá e pesquisa pra você ver. Quando tem o patrocínio, se não pode, outra marca, é só aquela. Não, beleza, tá brincando. Tá, só tá bom, brincando, cara. Você vai ficar nervoso, você é o cara, né? Do entretenimento, a gente acredita em você, cara. Você vai sentar aí terça. A gente acredita. Só vocês entenderem isso, cara. Quando tem o patrocínio, tem que seguir aquela marca. O cara não tá interessado, não, no trampo. Faz a excursão aí. Não, mas o Will... tem que fazer. Eu só quero saber se vai ter artesanal ou não. Acho que vai, artesanal vende em qualquer lugar. Bom, é o seguinte, tem no Heineken, que tá bom. Vai ter no bar, no outro bar. Na esquina, né? E aí, irmão, o que você trouxe pra nós aí? Galera, vou iniciar hoje com uma ótima dica de passeio ao Museu da Língua Portuguesa, lá em São Paulo. Olha que bacana. Museu que foi reinaugurado em julho de 2021, após ter sido destruído por um grande incêndio em 2015. Vocês lembram quando pegou fogo lá? Lembro. Cara, faz 7 anos já. Como a vida passa, né? É, passou mesmo. Considerado um dos melhores programas culturais da cidade, o museu está impecável em todos os sentidos. A começar pelo imóvel construído em 1901, que está totalmente restaurado. Para quem não sabe, fica lá na Estação da Luz, e onde a tecnologia está presente em todos os momentos nesse museu. Através de telas, vídeos, sons, luzes... Diversos recursos que tornaram para o público uma experiência totalmente diferente do que era antes, entendeu? Agora está muito mais tecnológico o museu. O museu funciona de terça a domingo, das 9 às 16h30, e você compra seu ingresso através do site simpla.com.br. E barato, hein? R$20 o ingresso. Caramba! Olha, boa! E a dica de ouro é o seguinte... Aos sábados é grátis. Eu sabia que ia falar. Olha. Sabadão dizer, ainda? Sabadão, logo no sábado. Sim, sábado é de graça. E o telefone lá é o 4470-1515. Repita: 4470-1515. Eu acho que esses dias de graça aí, os caras devem colocar. Tipo, deve ter uma lanchonete em algum lugar lá pra comer, né?
deve ter. É de graça, mas você vai comprar uma latinha de refrigerante, você vai comprar uns 20 conto. Ah, não, acho só que pode, não. Porque não tá tem louco. Almoço grátis, não, né? Mas só tem Spaten. Só tem Spaten. O dia que é mais cheio. De sabadão ainda, de sabadão. O dia que é mais cheio vai ser de graça. Então, alguma coisa tem aí, cara. É. Pessoal, 260 milhões de pessoas falam português ao redor do mundo. 260 bilhões. Milhões. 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 Ah, tá. Milhões. 9 países utilizam a nossa língua portuguesa. Nossa não, né? A nossa herdada língua, né? 9 países. Que é bastante, né? É isso aí, galera. Então, uma ótima dica esse museu aí. Bem legal mesmo. E agora eu vou falar de uma peça também que tá rolando lá em São Paulo. Desventuras de um quarentão. Eu resolvi separar essa peça aí porque o Google mostra para nós a idade média de nossos seguidores, né, Will? É. E a média de 40 a 60. É. Então essa daí é pra você. Quer dizer, só o véio. A maior, né? Só o véio assiste a gente. Então. É, só o véio, Arado. Só o véio. Desventuras de um quarentão com o ator Wagner Rodrigues. Está em cartaz no Teatro Ruth Escobar, em São Paulo. Somente até dia 2 de dezembro. Nesse show solo, o ator conta as maluquices da vida de um quarentão. Deve ser legal, hein? Ainda mais se for solteiro, né? E a gente deve se ver nessa situação ainda. É nóis, pô. O ator fala muito sobre casamento, filhos, finanças e confusões. Situações que o público se identifica a todo momento. Com certeza. É, todo mundo. Com certeza. Principalmente finanças. Prepare-se para rir do começo ao fim. É. Segundo as avaliações que eu tava lendo... De dezenas de pessoas, cara. Todo mundo falou que vale muito a pena, que a peça é extremamente engraçada e ele participa, ele faz o público participar muito, né? Ah, legal. Hein? Junto. Então ele brinca com todo mundo. Interage ainda bastante. Ainda mais nessa sala, né? Porque ele tá na sala Miriam Muniz. Não sei se vocês conhecem lá o teatro. Essa sala é uma sala separadinha, 99 lugares só. Você imagina o cara com 99 pessoas, ele. E brinca com todo mundo ali. Que da hora. Tira mó barato. Então, os ingressos já estão à venda através do site Sampa Ingressos. E custa R$15 o ingresso. Caramba, você trouxe só notícia boa hoje mesmo, hein? Meia paga R$7,50. Bem econômica. Notícia econômica. Pois é, 15 conto o ingresso. Olha que legal. Da hora. O telefone lá do Ruth Escobar é 3284-3382. Repita. 3284-3382. Teatro que foi inaugurado em 1963. Agora eu quero falar, pessoal, o que vai rolar. Feira de produtos chineses. China Home Life Brasil. China Home Life Brasil. Que vai começar no dia 8 de dezembro e vai somente ao dia 10 de dezembro, na Expo São Paulo, que fica na Imigrantes, quilômetro 1,5. Serão 1.400 fabricantes chineses reunidos. Nossa, deve ter produto ali que você nunca viu na vida. Imagina, a gente não vai entender nada lá. Imagina, de marcha inteira. Imagina o tipo de feira que vai ser. Olha só. Imagina os produtos que vai ter lá. Chineses, o cara inventa cada Dos principais bens de consumo e produção de vários segmentos. Como, por exemplo, materiais de construção, casa e presente, maquinaria, energia, eletrodomésticos, beleza. Olha quanta coisa, cara. Sensacional, mano. E deve ser tudo coisa à frente do tempo. É, com certeza. Sim. Ó, são 1.400 fabricantes, só que expositores serão 2.400. É. Vão ter vários intérpretes espalhados pela feira gratuitamente. Tem que ter. Gratuitamente. Porque você imagina o cara falando com você, você vai entender o quê? Fazer o de flango. Evento totalmente gratuito. Olha que bacana. Também é gratuito, hein? Você se cadastrar através do site tradechina.com. Tem que pagar frete? Ou não? Depende do que você comprar, né? Lá deve ter uns robozinhos, deve ter umas coisas da hora. Tudo pro container. Tudo pro container. Falar em flango, lembrei do... O cara foi na pastelaria lá em São Paulo, né? O cara meio ressabiado e tal, né? Aí chegou, pô, eu quero um pastel, né? O cara falou, ah, você quer pastel do quê?
Ele falou assim, ah, eu quero um de frango com catupiry. Ah, pastel frango, tem pastel frango muito bom nosso pastel. Pode ficar tranquilo, ó, qualidade é boa mesmo, chinês. Ô, oh, qualidade é muito boa, é tudo flanguinho, caipira, né? Pode ficar tranquilo, a gente toma conta, cara, vai, então tá bom, tá bom. A gente trata bem de flanguinho. Aí o cara começou a comer, daqui a pouco começou a chegar um monte de pomba, eu já... aí chegou o chinês e falou, show flango, show flango, show flango. É igual os cachorros lá. Era os frango caipira. É. Os frango caipira e as pombas. Pô, o cara pode comer em paz, né? Minha dica de passeio ar livre, pessoal. Parque do Carmo. Quem conhece o Parque do Carmo? Olha, eu já fui lá, já fui. Ah, eu também, já. Cara. Eu fui gravar uma vez já. Bom. Abertura de uma novela. É enorme lá. Enorme, né? Lindo, lindo, lindo. Tem o observatório, tem a tem. Questão das cerejeiras lá na Sim. época do ano. Tá vendo? Vou falar disso também, ó. Olha só. Localizado na zona leste de São Paulo, é o segundo maior parque da cidade com 1 milhão e 500 mil metros quadrados. Grande, hein? E conta com uma imensa reserva de Mata Atlântica, além de uma vasta fauna e flora. O parque contém um museu do meio ambiente, grátis, tá? Também. Grátis também. Também é grátis. Lagos, anfiteatro natural, campos de futebol, playgrounds e tem até um planetário, que o Rodolfinho falou. O planetário do Carmo é o mais moderno da América do Sul. Caramba. O que, que é exatamente o planetário? O planetário para você observar estrelas ou planetas. Tá. Esse que tem lá, o projetor, ele chama Universário 8. Ele é fabricado na Alemanha. Legal, ele cara. É top demais. Com altíssima tecnologia. Ele é capaz, para você, para vocês se ligarem só no que eu vou falar, você consegue ver 9.100 estrelas. Ele é capaz de projetar 9.100 estrelas, todos os planetas do Sistema Solar, a Via Láctea, galáxias nebulosas, na sala de projeção tem 230 lugares. Caramba, olha, da hora isso, hein, cara. Ninguém nem imagina que isso aí tem dentro do Parque do Carmo, né, cara? É. Eu mesmo não sabia. Eu conheci grande, o Parque do Carmo, mas eu não sabia disso também. É gratuito pra você entrar aí também? Gratuito, cara. Você vê isso? Que mais olha tem só. Lá? O parque também possui o maior terceiro bosque de cerejeiras do mundo. Terceiro maior do mundo, cara. Só perde para os Estados Unidos e para o Japão. Caramba. Tem um bosque lá de 2.300 árvores. É muito bonito, né? Na época lá que é... Flore, né? Então, imagino. Corredor que deve fazer ali. Embora seja gratuito o ingresso, tá? Você tem que pegar. Você tem que reservar através do site ticketfacil.com.br. É tudo agendado, tudo certinho. Com horário, tudo que você chegar. Mesmo que é de graça, você tem que fazer através do site. O horário de visita do planetário é das 8 da manhã às 5 da tarde e funciona todos os dias. Inclusive é segunda-feira também. Legal. Segunda-feira também. O telefone lá do planetário é 2522-4669. Repita. 2522-4669. Você pode levar grupos também. Eu lembro que tinha um show, sempre passava na Cultura. Era bem Brasil. Brasil. Era onde que era? No Ibirapuera. Não, era Sesc Interlagos. Não, que tinha o lago Sesc Interlagos. Assim, tinha um lago na frente? Isso. Então, teve uma época Interlagos. No Ibirapuera também. Teve onde muito tinha lá. Um lago, eu cheguei lá. Sesc Interlagos. Sesc Interlagos. Passava domingo, 11 da manhã. Mas não tem mais. Não tem mais. Não, nossa, eu achava da hora. Sempre era legal. Eu assistia, não ia lá, mas assistia pela televisão, era da hora. Tinha lá o palco, oi. Lembra do... Era Vander, nome do cara que apresentava. Era legal esse programa aí, era legal. Era legal porque assim, ele fazia a cabeça do programa. Olha quem tá aqui, não sei o que. O palco, oi. A banda toca assim, não tem interrupção do cara, toda a música... Eu lembro igual que Faustão, eu... vem, né? Não, é... A banda toca. Eu lembro que eu assistia ao vivo era do Tim Maia, cara. Eu lembro que era lembrança até hoje também, do Tim Maia cantando lá. Caramba, da hora, cara. Eu não fui lá pela televisão, né? Lógico, mas eu sempre assistia. Mas antes era meus pais assistiam, que era pra cá, era um Sesc pra cá. Depois foi pro Sesc Interlagos. Então, só que muitos anos atrás só tinha no Parque Ibirapuera. Isso aí já vem do Parque Ibirapuera, isso aí, ó.
Mas é antigo, bem legal, né? Antigo esse sistema, a galera tudo curtindo. Galera vai. Da hora, cara. Isso é muito bom. Da hora mesmo. Verdade. Lembrança boa. Isso aí. E falando em Zé Ramalho, a minha dica agora é o show do cantor Zé Ramalho. Olha aí só, sim. Vai ser no Tóquio Marine Hall. Uma incrível casa com 4 mil lugares lá em São Paulo. Única apresentação no sábado, dia 3 de dezembro, às 22 horas. Os ingressos já estão à venda através do site eventim.com.br e custam de R$ 100 a R$ 650. São gatinhas. Para assistir o cantor paraibano, que pouca gente sabe, ele é primo da Elba Ramalho mesmo. Sim. Ah, é? Ele é primo dela. Ele nasceu na cidade Brejo da Cruz. Zé, que tá com 73 anos de idade, já gravou 317 músicas. 73 anos de idade? 317 músicas. Caramba. Atualmente, o cantor cobra 150 mil reais por show. Puxa, legal, hein? Tá bom, né? Tá bom. Porra, demais, mano. É. Deve gastar aí... Por isso que é um show só, né? Quantos? Quantos? 150 mil. 150? Deve pôr uns quarentinha limpo no bolso. Então. Por show. E um dos maiores sucessos é Sinônimos, que ele gravou junto com Chitãozinho Chororó em 2004. Bonita essa música. É legal música, essa música. É bonita, essa da hora. Tem um amigo meu que teve o privilégio de estar lá em São Tomé das Letras, falou que ele sentou, estava numa fogueira fazendo luau. Daqui a pouco chegou um cara com violão e sentou lá. Quem que era? O Zé Ramalho, velho. Olha só, cara. Olha. Legal, né? É. Gente boa demais. O Ventania fazia muito isso, né? Ventania, né? Ventania. Ainda faz, né? O Ventania é bem doidão, né? Ele tem esse perfil aí de ser do povo mesmo, né? Um cara bacana, tem, né? Tem. Humilde, né? Simples, simpático. Né? Fora a voz do cara, que tem um grave que eu vou te falar, viu? O cara é único. Outro cara que é assim é o Seu Valência também, né? Falam que ele Valência, é também. Né? Sempre tá aí no meio do povo aí. Sim. Né? É, da hora. Nosso brother também aqui do podcast. Ao Seu Bom Jardim. Ao Seu Bom Jardim. Já fez homenagem. Foi o 22º, né? É, foi. 22º cantei. No 22º episódio. Cantei. Recitei. Recitei. Uma frase. Brinquei, né? Como é que você vai cantar perto desses monstros, né? Fala sério. E você vai cantar hoje pra nós? Ou? Claro. Vai? Como eu não tenho escolha, né? Pra falar a verdade, mas... Você vai dar uma palhinha pra nós? Ah, eu vou, né? Vai, então vamos lá, né? Vamos preparar aqui, né? Canta aí, Will. Então vamos lá, né? Nossa, hein? Se vocês quiserem cantar... Você vai fazer a voz do Zé Ramalho ou do Chitãozinho? Nenhum dos dois, cara. Ou do Chororó? Vou fazer a... Se vocês quiserem cantar... Não atrapalha também o cantor, vai. Quanto tempo um coração leva pra saber que o sinônimo de amar é sofrer? O Rodolfo até chorando já lá. No aroma de amores pode haver espinho. É como ter mulheres e milhões e ser sozinho. Chega. Parece que disparar. Agora ele tava se empolgando de disparar. Não, é por causa que não pode, por causa do direito autoral. Senão ele faz uma música, duas, três, quatro, e a gente fica aqui. E eu tenho que pagar ainda, buscar ainda. O Ecad vai vir aqui. O Ecad aí, velho. Ô, Will, parabéns, hein, Will. Ah, valeu. Top, hein, Will? Obrigado, hein? Caramba, mano. Você é um belo ator, cara. Valeu. Peraí, deixa eu ver quem é que tá na linha hoje. Ô, tem gente aí, ó. Quem? Mano Brown? Oi, Ramo. Caramba. Mano Brown tá na linha, grande mano. Mano! Mano Brown, como é que você tá, Mano Brown? Me fala uma coisa, você achou que ficou parecido aí a voz do nosso garotinho? Ah, você quer parecer com quem mesmo? Você quer ser a cópia do cara ou você quer ser um artista de profundidade? Essa coisa vai tragar a sua vida. Muitos não conseguem voltar. Nossa, cara, mas se ele não pode cantar, ele tem que fazer o quê? Cuidar da casa dele? Você acha que ele deve cuidar da mulher dele, a Marga? Você tem que viver ela, porque é realmente egoísmo. Ou você dá 24 horas do seu dia pra ela, ou ela não te dá nada de volta.
Caramba, mano. Então, assim, dá um conselho final aí pra ele, já que ele não tem nada, né? Você lê quanto por dia? Quanto você dedica da sua vida pra isso? Se você tá disposto a passar por isso, é uma. Se você não quer, se você acha que vai ser difícil pra você, desiste e vai fazer faculdade, parceiro. É, mano, deixa, vai fazer não, faculdade aí. Não vou nem fazer. Dá uma pesquisada, vê o que tem aí na região. É, hoje não o é comentarista cantar, pegou pesado. Pegou cantar pesado. Não é pra você, viu? Ah, tudo bem, mano, eu tô cagando o que você tá falando. Mano falando, cavalo cagando é uma bosta. Fechou aí, Will. Hoje o cara pegou pesado, hein? Pegou pesado, hein? Caralho. Vai fazer a faculdade, mano. É isso aí, Will. Acabou as notícias. Por enquanto, valeu, acabou. Will. Ai, cara, é só aqui mesmo a gente ri assim, viu? Deixa eu dar um toque aí pra você que mora aqui na cidade de Atibaia e região. Você precisa conhecer o Quispeto. Tá fazendo o melhor sucesso aqui na cidade, proporcionando o melhor em churrasco pra galera, né, Will? É isso aí, Quispeto, que todo final de semana tem música ao vivo. Um lugar bem bacana pra você levar sua família, pra você levar sua namorada. Um lugar também que vai te entregar o espetinho na sua casa, na sua residência aí. Quentinho, com aquela embalagem especial. Tava bom o jantar hoje, Rodolfinho? O que você achou? Ótimo, tava quentinho, tava top, hein? E você viu que dá pra aproveitar aquele caldinho, né? É. Que veio no saquinho lá, você viu que não dá, né? Não perde nada, né? Não, e vem quente mesmo. Vem, o negócio é bom, campeão mesmo. Então, Quispeto, lugar muito bom. E indico aí pra todos os amigos e pra todos os nossos seguidores aí do nosso podcast. O Luizinho tá sempre lá, né, Luizinho? É, sempre vou lá com a minha namorada, curto um som ao vivo, como um contrafilé que ele tem lá, cebolado, sensacional, cara, muito bom. Tem peixe cerveja lá, cerveja, né? Sempre geladíssima também. Atendimento excelente. Pessoal lá, os garçons, são gente boa pra caramba, cara. Legal. Trata a gente super tem bem. Peixe, sim. Você tem pegou peixe outro peixe, também. Né? É. Então, tem uma vez que eu fui lá, eu nem sabia. Viu no cardápio, falei, caramba, mas tilápia? Aqui não é que espeto, carne, churrasco? Tem peixe também. Aí pedimos uma porção lá de tilápia lá. Nossa, uma delícia, cara. Muito bom. Legal. Ele tem uma cervejinha gelada lá, sensacional. Tem aquele chopp, né, também do... Da Torre. Da Torre. Nossa, sim, ali é bom, sim, demais, né? É. Bom, então você que ainda não conhece o que espeto, dá uma passada lá. Ele tá ali na Dona Gertrudes 910, aqui no Alvinópolis. E o telefone deles é o 4412-0586. Pra você pedir aí seu espetinho na sua casa, vai numa embalagem sensacional que não esfria. Se você quiser porção, tudo eles mandam aí pra você, tá bom? Tem música ao vivo lá também, se você quiser ir lá conhecer o lugar também. Tem música ao vivo de sexta, sábado. Como o pessoal aqui falou, tem outras coisas também além do espetinho, tá? E você precisa ir lá conhecer porque você vai gostar, o ambiente é muito bacana. Então pensou em um melhor churrasco aqui na cidade de Atibaia, é o Quispeto. Quispeto. É isso aí, vamos dando sequência então aqui no nosso programa. Vamos chamar nosso querido convidado de hoje. Vem pra cá, Rodolfo Bezerra! É isso aí, Rodolfinho, grande cara, contador. O cara que é contador, ele conta muito, é isso mesmo? Né? É contador do quê? De história? É, de história. O que é o contador? É o cara que sabe contar até mais. O contador dos outros, né? Contador. É, isso aí. Quantos anos já de profissão, Rodolfo? 20 anos já de profissão. Caramba, 20 anos já? O que te fez despertar para esse lance? Porque envolve muito matemática também, né? Você tem que ter um apreço por isso também, não é? É, sempre gostei de matemática. Na hora de fazer a faculdade ali, eu fiz um teste vocacional. Primeiro deu contábeis, segundo economia, terceiro administração. Aí você acreditou? Fui no contábeis, né? Você já foi logo no teste? No primeiro. Eu nem sabia o que, era ciências contábeis, nem. Porque antigamente, cara, não era muito falado assim, né, meu? E eu me formei em 2002, mano. 20 anos já que eu tô formado. Caramba. E as ciências contábeis, você pode, ela ramifica bastante também, né? Você pode escolher bastante áreas aí pra atuar ou não? Ramifica bastante, porque, meu, toda empresa precisa de uma contabilidade, né? Então, geralmente, o contador pode ser controller de uma empresa, se equivale a um administrador, um diretor, assim, também. Sim.
E aí você pode ser consultor, pode ser auditor, aí pode ser na área de governo, auditor federal, fiscal. Então, legal, cara. Tem várias áreas aí. Eu já consegui trazer várias pessoas de outras atividades aí para fazer contábeis também. O nosso amigo Bruno lá, que joga com a gente, fez educação física. Meu, foi trabalhar comigo, foi, meu, faz contábeis aí, meu. Caramba, educação física. O cara saiu da educação contábeis. Física, foi pra contábeis. Olha, caramba, que legal. Dá uma diferença, né? Porra, dá uma mudança drástica. Dá uma mudança. Eu falo, pessoal, vai fazer o quê? Ah, vou fazer ADM, não sei como eu vou fazer ADM. Não, faz contábeis então, que pra pequenas empresas, assim, por exemplo, um MEI, por exemplo. Qualquer pessoa pode entrar no site da Receita Federal e abrir um MEI hoje. Antigamente você não conseguia fazer isso, né? Mas para grandes empresas, assim, para empresa que já tem um movimento, já você não, é mais complexo você fazer a contabilidade em si, né? Porque a contabilidade tem vários ramos, né? Uma das coisas é a abertura de empresa, por exemplo, encerramento, alteração. A outra coisa é fazer a contabilidade em si, que é o balanço ali, sim, o balancete, DRE, você realmente registrar os lançamentos contábeis da empresa. Isso muita gente confunde, isso aí muita gente não sabe que contador não é só para emitir guia. Contador geralmente ele é um consultor da empresa, ele tira dúvidas dos sócios da empresa, né, dos proprietários, e ajuda no crescimento dessas empresas. Sim, entendeu? É um cuidador, né, da empresa, na verdade. É, como que você falou, né? Você disse a respeito da legislação, tem que estar sempre a par ali para conseguir tirar um benefício para a empresa também, né? Na parte fiscal, na parte isso tributária. Mesmo, tem que estar sempre atualizado. Então, e sempre aconselhando, ó, faz isso, paga esse imposto, esse daqui a gente pode, né, ver o que faz, né? Sempre tem que estar dando norte, né, pro seu cliente. Com certeza. Eu lembro que a Penha, quando era nossa contadora, maravilhosa. Contador vira um parceiro muito importante para uma empresa. Porque você tem muitas dúvidas, liga pro contador. Não, não, calma, fica tranquilo. Vem muita conta, né, do nada, né, para quem tem empresa. Sindicato para pagar não sei do quê. Sindicato é o que mais tem, né? É impressionante, você abre empresa, chove cara. Boleto. Chove boleto. Meu, eu pegava aquele boleto, eu tenho que pagar quando? Semana que vem. Ligava pra Penha, da Delta Contabilidade. A Penha, chegou. Will, joga fora, rasga, não é? Tem direto, muito 171 no mercado. Joga fora. É verdade. Eu falei assim, graças a Deus, cara. Graças a Deus. Eu falei, não, Will, esse aí tem que pagar, por exemplo, isso daí é imposto mesmo. Então, o contador, né, na verdade, ele é um grande parceiro de uma empresa. O que são essas cobranças que vêm que não são legais? Quem é que manda essas isso? Essas cobranças indevidas aí são verdadeiros 171 mesmo. É 171 pessoas mesmo. Pessoas que criam empresas, esse sindicato, por exemplo, aí. Era o Sindicato das Empresas do Comércio de São Paulo. Não existe. Você vai ver o endereço, era lá no Belém, lá em São Paulo. Era uma casa que não tinha nada. Olha isso. E aí a pessoa mandava lá, R$400, R$500. E ele sempre mandava em cima do vencimento. Então, olha, por exemplo, chegou hoje pelo correio pra você pagar amanhã ou na semana que vem. A maioria do pessoal pagava, depois falava pro contador, paguei isso aqui, mas não era pra você pagar. Ah, e agora? Então, aí você não consegue ligar, não consegue falar com ninguém, estelionato. Ah, impressionante, meu, cara. Como que faz anos que tem isso aí? Essas porque, informações. Assim, a abertura da empresa é um dado público, entendeu? Então, se você entrar na junta comercial, fazer um cadastro, pesquisar qualquer nome, qualquer coisa, você tem acesso a essas informações. Então, o que esses caras fazem? Então, qual empresa abriu ontem? A empresa tal. Já tem empresa, tem o CNPJ, endereço e tal, tudo, cara. Ô Will, agora você imagina quanta gente que já pega e sai pagando. Porque tem gente pergunta. Que não suporta ter um dia conta atrasada. Então, entendeu? Exatamente. Então o cara sai pagando se não entra. Eu não. Tudo que chegava lá, a contadora falava isso. Tudo que chegava, me avisa antes. Não, a gente fala o contrário. A gente fala, ó, não paga nada. Só paga o que a gente mandar. Porque como a gente faz tudo digital também, até essas... O correio, uma época, deu uma falha numas entregas de algumas taxas aí, da prefeitura, por exemplo, que é a TFE que chama. Então, o correio não chegou, aí se não chegar, o cliente não ia pagar. A gente fez pelo sistema gerar todas essas taxas e mandar pro cliente, entendeu? Então, o cliente só paga o que a gente manda. Ah, entendi. É importante isso. É mais isso, fácil. Com certeza. É bem mais confiável, né? É mais confiável. Bem mais. Eu recebia... Não sei se você já ouviu falar dessa empresa, Guia Brasil.
Já. Eu recebia uns boletos dessa empresa. É, também tem. Meu, é o mesmo esquema aí, ó. Mesmo aí você falava, meu, da onde que é? Ligava, não, você fez, você ligou, você confirmou, a gente tá mandando aí o boleto. Falei, mas ninguém falou nada. É, safadeira. Hoje em dia, sabe o que os caras estão fazendo? O mais novo golpe aí é de certificado digital. Então você abre a empresa. Meu, passar nem uma semana, os caras já mandam um e-mail pra você que abriu a empresa, fala, ó, segue aqui seu boleto, certificado digital, tal, tal, tal. Perdi. Aí você liga lá e fala, não é falcatrua, porque você vai precisar do certificado digital mesmo. Você pagou o boleto? Seu certificado tá aqui, é só você vir fazer. Mas a pessoa não pediu pra fazer, entendeu? Olha só, cara. Então você vê, já manda o boleto, é o mesmo esquema que vem fazendo. Quando os nossos clientes, que a gente faz? A gente tem alguns parceiros, a gente já faz o certificado digital pra abrir empresa no eCPF. E já contrata o eCNPJ. Então já até pra evitar isso. Porque toda empresa aberta hoje em dia precisa ter um certificado digital, entendeu? Sim. E para abrir empresa com certificado digital no eCPF, a gente consegue abrir em um dia aí, praticamente, a gente consegue abrir empresa hoje em dia. E para encerrar fácil, também, né? Tá fácil para encerrar também? Para encerrar tá fácil, só que depende se a empresa vem certo. O que acontece muito? Às vezes a pessoa tem uma empresa, tem um CNPJ há 20 anos. 10 anos parou de usar o CNPJ, largou de mão, deixou lá. Sim. Deixou de entregar várias declarações para o governo, federal, estadual, municipal. Então, primeiro, antes de fechar, você vai ter que regularizar a sua vida com o governo. Sim. Então, vai ter que entregar essas declarações, pagar a multa, pagar os impostos atrasados, para depois que você fizer isso, você encerra. Aí, em si, depois está tudo certo para fechar, é mais tranquilo. Hoje em dia, a gente consegue fechar de forma digital também. Sim. O MEI é menos burocrático? O MEI é bem menos burocrático. É? Tanto para abrir quanto para fechar? Tanto para abrir quanto para fechar. O MEI a gente consegue abrir em 5, 10 minutos, a gente consegue abrir o MEI. Olha. É muito rápido. Para fechar, a mesma coisa. Mas aí, se você tem um MEI que está aberto há muito tempo e você não está recolhendo as taxas também, primeiro você vai ter que recolher. Por mesmo quê? Esquema. Se não recolher, vai para o seu CPF, entendeu? Aí separa o que é a pessoa jurídica da pessoa física. Então você teve uma empresa aí 10 anos, não pagou imposto a vida toda. Você vai fechar a empresa? Você fecha. Tudo que tem na empresa vai pro seu CPF. Ah, vai pro CPF. Vai pro CPF. Vai. Se tiver dois, três sócios, divide isso. Vai pra todos no mesmo. Vai pra todos. É. E aí, se tiver casa, caramba, vai pra leilão. Tudo, e... é. Caramba. E aí na pandemia, o que os órgãos públicos estão fazendo? Prefeitura, Estado, a Receita Federal e a PGFN, que é a Procuradoria. Estão mandando pra cartório. Então manda pra cartório. Protesta mesmo o débito. Sim. Porque aí você não consegue ter coisa no banco e tal. Eles protestando, a maioria das pessoas vão e faz a negociação pra pagar a dívida, entendeu? Entendi. Caramba, hein? Então tem muita gente que tem nome protestado e não sabe o que é. Até IPVA também. IPVA também, né? Dívida ativa, né? É, uma cliente me ligou e falou, meu nome tá restrito aqui no banco e tal. Não devo nada e tal. Tem algum imposto de empresa aberta? Deixa eu consultar aqui. Entrei lá. Ó, seu IPVA aqui de 2020 não foi pago. Puta, é verdade, eu não paguei mesmo. E corre uns juros do caramba no IPVA, né? Corre. E juros do caramba. Qual que são as desvantagens e as vantagens do MEI em relação à empresa comum? Pra quem opta por abrir o MEI. A vantagem de abrir o MEI é facilidade e rapidez assim na abertura. Desvantagem, questão de faturamento. Atualmente é até 81 mil por ano você pode emitir de nota. Então dá mais ou menos R$6.700 por mês. Certo. Tem um projeto aí do governo, do novo governo, que prometeu aumentar para 140 mil no ano. Aí já dá quase R$12.000 por mês. Aí vai atingir bem mais pessoas que tem empresa. Mas aí o cara paga menos imposto, é isso? Por ter o MEI? Paga menos imposto. O MEI você paga um valor fixo, que é já de imposto, que é uma parte vai para o INSS, que é a sua previdência, e um real praticamente vai para o ISS, que vai para a prefeitura. Certo. E aí hoje em dia está em média R$60 o valor mensal, independente do seu faturamento. E aí, se você... não é muito, hein? Não é muito. Falou bom, né? É, se você não é MEI, que é complicado, que é você, se você não é MEI, você é a empresa do Simples Nacional. Aí você pode ser microempresa ou empresa de pequeno porte. Aí você já paga 6% sobre o valor do faturamento, se for serviço. A diferença. E começa com 4% se for comércio. Olha a diferença. É, e aí vai aumentando, e se a alíquota vai aumentando conforme vai aumentando o faturamento. Então a única coisa aí é a taxação de imposto. Que eu, como MEI, posso ter funcionário?
Pode ter um, somente um funcionário. Ah, então isso também muda. Um funcionário só. É, atualmente é um funcionário. Também nessa nova legislação eles querem aumentar aí para 3 funcionários. E quanto custa para abrir o MEI? Ou... Então, para empresas que estão... Para escritórios de contabilidade que estão no Simples Nacional, abrem de graça. Para escritórios que estão no lucro presumido, não é obrigado a abrir de graça, entendeu? A maioria dos escritórios estão no Simples Nacional, você consegue abrir de graça. E tem muitos postos do Sebrae também. E até pela internet, vídeo, tudo você mesmo consegue abrir direto. Tudo. Lá no escritório a gente abre de graça também. Aí paga taxa, assim, de alguma coisa? Na abertura, não. Nada. Na abertura é isento de tudo. Olha, aí só vai pagar esses R$60 mensais aí. Caramba! E o MEI, o cara não precisa do contador? Ele consegue resolver tudo sozinho ou é legal ele ter o contador? Se a pessoa for trabalhar, souber mexer com a internet, computador, assim, consegue fazer sozinho. Mas a maioria acaba procurando o contador para ajudar a emitir nota, para ajudar a pedir um alvará. É bom ter um respaldo, pra ajudar, né? É, fazer um balanço, fazer um controle. Quem é mais organizado, assim, acaba pedindo, fazendo. Porque tem muitas atividades que não podem ser MEI. Então, qualquer atividade, por exemplo, que é formado, por exemplo, contador, advogado, médico, dentista e tal, tem várias atividades que você não pode ser MEI. Você é obrigado a ter uma empresa normal. Então, o MEI, na época, foi feito para o pessoal sair da informalidade. Mas o pessoal ambulante, pessoal de rua, muito cabeleireiro, comércio pequeno, quem fatura pouco assim mesmo, né, geralmente. E os valores aqui, no caso, por exemplo, para o contador, hoje pratica-se porcentagem ou é um salário fixo que o contador pega? E se tem diferença, por exemplo, da empresa para o MEI, se ele quiser pagar o contador? Tem diferença. O MEI geralmente é mais barato, que dá menos dor de cabeça, né? E aí não tem, tá, não tem valor fixo, não é por faturamento, aí você... É um acordo. É um acordo entre... Entre as partes. A contabilidade e o cliente. Entendi. Mas aí conforme mais funcionário você tem, mais trabalho você dá. Então conforme maior aí a sua empresa, maior você vai pagar, mais você vai pagar para a contabilidade. E aí tem a questão de regime de tributação também, que hoje em dia tem o Simples Nacional, que é para empresa que fatura até 4 milhões e 800 no ano. Lucro presumido, que é até 78 milhões no ano. E aí lucro real, que aí não tem limite, que é as grandes empresas, tudo lucro real. Em 2019 saiu uma reforma trabalhista, né? Trabalhista previdenciária. Então diminuiu muito o processo, porque tinha aquelas pessoas mau caráter também, que saía da empresa, recebia tudo, mesmo assim entrava com o processo. Sim. Né? E aí pedia hora extra, pedia um monte de coisa. Aí levava testemunha, outra pessoa que também entrou com o processo para entrar contra a empresa, mas aí acabou com isso, né? A justiça agora aceita qualquer tipo de prova, só então, testemunha dia, já... Hoje em dia, geralmente, de 3 a 5 provas, mas com essa reforma, se eu sou funcionário e eu entrar contra uma empresa e eu perder, eu e o advogado pagam para a empresa. Então. Mas vai pensar... Aí pensa duas vezes, né? É bom que pensa duas vezes antes de entrar com o processo, né? Com fazer certeza. Alguma coisa. Isso ele elimina bastante. E os empresários também, né? A maioria... quer pagar em dia. Agora que na pandemia aí teve tanta gente que teve que mandar todo mundo embora, tudo fechado, teve que fazer vários acordos e tal. Sim. Teve vários empregados, ou empresários, que venderam carro, casa, tudo pra pagar os funcionários. Que então, perde até casa, né? Dívida trabalhista. Perde. Ela perde até e casa, com o esse, patrão. Com esse novo governo, vocês, com os contadores, tá esperando alguma mudança muito radical aí, não? Tá, a promessa dos dois... candidatos aí era atualizar a tabela do imposto de renda, né? Sim. Pessoa física que tá defasada há muitos anos. Então, o candidato que ganhou aí falou que vai... pessoas que ganhar acima de R$5 mil que vai começar a tributar no imposto de renda. Acima vai ser uma coisa mil. Boa. Que é que hoje em dia é uns dois mil, mais ou menos. E pouco. Isso é bom pro contador? Dobrar o valor, né? Não, pra gente é indiferente, porque... menos... O trabalho vai ter do mesmo jeito, entendeu? Porque... vai ter menos pessoas que fazem imposto de renda, verdade, mas o imposto de renda vai estar... Vai estar atrelado à empresa, né? Para a contabilidade em si, o nosso trabalho mensal é para as empresas, entendeu? Sim. Quando é esse imposto de renda para a pessoa física, é mais de... particular. De março a abril, é um plus a mais que a gente tem ali nesses 2 meses do ano, porque fora isso, a pessoa física não vai na contabilidade. É verdade.
entendeu? Não procura, né? Não procura, então. É. Pode ser que nessa época vai diminuir quem, quem vai fazer por gênero pessoa física. Mas é uma coisa. Vai ser bom pra, pra população isso aí, né? Sim, sim. E na parte sindical, você acha que vai modificar muita coisa? Cara, eu espero que não, né? Porque nessa reforma que eu comentei de 2019, que tirou a obrigatoriedade da contribuição sindical. Entendi. Eu acredito que vai ser difícil ele contornar isso daí, né? Vai ter que reformular novamente, então, ele conseguir modificar. É. E não é só, só o presidente querer fazer, né? Vai ter que passar pela Câmara, Congresso, Senado, né? Tudo, então vai ser mais complicado. É uma coisa grande, né? Muito, meu, e é muito, né, muito empresário envolvido, muita população toda envolvida praticamente, então... É. Teve muito fechamento na época da pandemia, você falou, né? Muito. Né? Muito, é. Muito. Ah, quem não estava preparado assim... Quem não tinha uma reserva... Quem não tinha uma reserva, acabou... Você perdeu bastante cliente lá? Perdeu bastante cliente, perdeu o cliente que já tava meio de perna bamba assim, acabou fechando mesmo. Mas a maioria conseguiu se manter, essa ajuda que o governo deu foi boa também para manter, porque aí pagou a parte dos funcionários, mandou embora... E aí a gente renegociou também, até a minha empresa, meu escritório em si também, renegociou com os fornecedores, com aluguel, tudo. Então tudo deu uma diminuída. Todo mundo saiu perdendo, na verdade. É, sim, né? Sim. Então todo mundo deu uma diminuída que agora, aparentemente, tá voltando ao normal? Né? Tá recuperando? Tá. O pessoal tá abrindo empresa? Tá abrindo empresa, tá abrindo bastante empresa, porque aí muita gente saiu de empresas e aí... Tanto lá em São Paulo como aqui em Atibaia. Tanto lá como aqui. No Brasil todo. Tá abrindo muita empresa que gente que... O povo brasileiro é muito empreendedor, né? Então sempre todo mundo quer ter alguma coisa, quer abrir e tal. Sim. E às vezes trabalhava lá 10, 20 anos, 30 anos na empresa. Saiu, pegou um dinheiro, tem a oportunidade de abrir um negócio, eles querem... Às vezes não consegue, né? Pela dificuldade que também de conseguir achar outro emprego, né? E fica um tempo e fala, não, peraí, eu vou montar alguma coisa porque eu não posso ficar sem nenhum ganho, né? Sim. Aí corre, regaça as mangas e vai. É isso que a gente consegue ajudar também. Às vezes o cara vem com... Ah, eu quero abrir um negócio aqui na esquina, eu vou fazer isso, fazer aquilo. Eu falo, não, calma, você já pesquisou, você já viu se tem mercado pra isso. Você banja disso. Você quer abrir uma loja mesmo? De repente, meu, tem um e-commerce, de repente... Você pode começar a fazer na sua casa, abre o MEI na sua casa, começa a fazer aqui, vende pela internet, começou a vender bem, aí você abre a loja física no centro, vai pagar aluguel, vai ter funcionário e tal, é outra coisa, né? Hoje em dia tem essa opção, né, da pessoa trabalhar em home office, né, meu? Conseguir trabalhar pela internet, é sensacional. Esse sistema home office veio pra ficar, meu. Veio. E agora, muita gente daqui de Atibaia mesmo, né, a maioria pegava esses fretados aí todo dia indo pra São Paulo e tal. Eu já fui várias vezes mesmo. Hoje em dia você vai uma, duas vezes por semana. Verdade. E o serviço rola do mesmo jeito, né? É, meu caso também. Então, mesma coisa. No meu escritório lá também, a gente trabalha num sistema híbrido. Um dia sim, um dia não, vai pro escritório. Outro dia home e continua andando normal. Na pandemia a gente fechou 2 anos exatos aí. Quando começou a pandemia, eu fechei o escritório e falei, gente, cada um pega o seu computador, ramal, trabalha de casa. E funcionou março, perfeitamente. Agora que a gente voltou. E funcionou normal. Uns trabalhou mais, outros trabalhou menos, mas... Sim. O escritório continua andando normal, continuando entregando serviços. Foi... Pô, que legal. Foi positivo pra gente. Você vê? Ô, Rodolfo, por curiosidade, quais são as áreas no Brasil que pagam mais impostos, assim, em questão de produtos, assim, dos seus clientes? Que ramo, assim, paga mais impostos? Ah, então, por questão de... Até de controle, assim, né? Geralmente é bebida, né? Bebida alcoólica, cigarro, geralmente são os mais... Os mais caros. Mais caros. É? É. Cigarro deve ser uma paulada, né? É. Eu lembro de cigarro que custava 2 e pouco, 3 reais, você lembra? É. Os maços agora é 10 conto, né? Sim. Imagino que não deve ter de imposto ali, né? É, isso. Não, bebida 10 também. Não, tem cigarro aí que você paga 13. Paga mais, né? É, 12, 13 reais. Bebida é também. Mais. É, bebida também. Eu acho que até pra limitar e tal, mas não adianta, né? É. Tem jeito, pessoal que fuma não vai deixar de fumar. É. Quando era 3, quando é 15, agora tá fumando do mesmo jeito. Mesma coisa. Tá, do mesmo jeito. E a bebida alcoólica é a mesma coisa. Mesma não? coisa. E verdade. Os impostos no Brasil são muito altos, né? Impressionante. Quem é o grande vilão? Grande vilão dos impostos do patrão? Ah, geralmente é o ICMS, né? É o ICMS, né? É.
São Paulo é 18%, né? Pra você ter ideia. Já imaginou, Luiz? 18%? Minas Gerais é barato, né? É mais em conta, né? Minas Gerais é. São Paulo é o que tem mais. É o mais caro. Minas, acho que é, Minas e Bahia acho que é 12, se eu não me engano. 12. E aquele 14. Lance de abrir a empresa lá em Manaus, ainda existe isso, Rodolfo? Existe. Existe, para você pagar menos imposto, ainda é usado esse método? Ainda é usado. O que aconteceu? Em São Paulo, até o ano passado, se você era de outro município e prestava serviço em São Paulo, o ISS era retido em São Paulo. A ideia era acabar com isso daí, né? Aí foi lá pro Supremo, tá, eles falaram, agora não tem essa. Não precisa reter mais na fonte. Aí você paga onde você emite a nota. Ah, tá. Que aí o que aconteceu anos atrás aí? Muitas empresas foram pra Alphaville ali, Barueri, Santa de Parnaíba. Que lá eles falavam que o imposto era 2%. Mas você fazia na mão mesmo, dava 0,30%. Nossa, olha. E em São Paulo era 5%. Na maioria, né? Pra empresas grandes, imagina aí. É. 4% de diferença de imposto. É. Dependendo do faturamento. Por horas ali de distância, né? Quilômetros. Então mudou muito. Tem muito isso também, empresa grande, que é emplacar carro também, né? Tipo, é daqui e a placa tudo Paraná. É. Agora não tem mais essa, também, né? Não tem. Agora é Mercosul. Mercosul, né? Mercosul, né? É. É. Agora acabou. Então acabou isso aí. Ah, uma grande emissora de TV também, não vou nem ficar falando o nome aqui. É. Todos os carros dela são de Curitiba. Ah, é. Geralmente é tudo alugado. Todos, né? Os carros, não, são deles mesmo. Próprio mesmo? Próprio mesmo. É. Só que registra lá em Curitiba, porque o imposto é muito menor. É, tanto que os carros alugados, né? As locadoras, se você. É que agora é tudo Mercosul, mas antes era Belo placa Horizonte, é, maioria. Então, placa A, Paraná, Curitiba, Belo Horizonte, ou M de. Sim. Que acho que era M, H, acho que era Minas. Ah, já logo sabia que era carro de aluguel. Localiza lá, a localiza. Maioria, tudo Belo Horizonte, as placas todas. É, geralmente é tudo, era mais assim, hoje até que tá mais avançado, mas era mais carrinho assim, Palio, Celta, Corsa, era tudo aluguel, né? 1.0. Mas é uma discrepância muito grande, né, esses impostos no Brasil, né? Tava vendo a nova Mercedes elétrica. Vai custar no Brasil R$1.400.000. E nos Estados Unidos, US$140.000. Então, olha a diferença. Olha a quantidade de imposto. Você sabe que carro que eu mais andei de táxi lá em Israel? Mercedes. Então, olha. Caramba. E aí eu falei, eu falei para um taxista, meu, o que acontece que a maioria dos táxis aqui é Mercedes? Ele falou, meu, o Mercedes aqui é o mesmo valor de um Toyota, de uns outros carros aqui, é o mesmo valor pra gente. Olha, então... Até eu ia andar por Mercedes, né? Tá falando dos impostos, carro também é outra coisa que é caríssimo. Caríssimo. Né? Caríssimo. É, 40, 50 mil de imposto num carro de 100. Uhum. Eu tenho um amigo lá nos Estados Unidos, ele trabalha em quiosque, assim, de shopping. E ele filmou outro dia lá para um videozinho e tal. Ele joga a louça numa máquina, ele não lava a louça, ele joga dentro de uma máquina e aperta o botão. Cara... Esse meu amigo, ele comprou um Camaro 0 km lá nos Estados Unidos. Camaro 2022 ele comprou. Ele até ligou assim na chave pra mim. Olha só, cara. Porque não tem imposto praticamente. É um entendeu? Absurdo, agora né? Aqui, cara, hoje chegou um perfume lá em casa. Eu vi a nota, dei uma olhada na nota. De imposto, R$157. Nossa. De uma imposto, coisa que a gente cara. Vive muito também é combustível, né? É. Combustível é muito, muito imposto também. Muito também, né? Você vê. Se tira essa questão do imposto aí. Nossa, fica tudo tão. E lá nos fácil. Estados Unidos, a gasolina mesmo lá é muito mais barata que aqui. É, cara. Então tem muita coisa que a gente precisa melhorar, mas é fogo, sim. Né? Envolve muita coisa. O próprio governo não quer melhorar. E outro, aí você vê. O sistema de saúde, por exemplo, paga tanto imposto, chega que tá tudo funcionando, pô. Né? Segurança não tem praticamente. É, saúde, uma bosta. Então. No país inteiro. E como é que nos outros países, né? Paga menos imposto e funciona tudo melhor. Funciona, né? Então é uma. É que tem um dinheiro que vai. É desviado. Muita roubalheira, né, Rodolfo? Muita. Não, e a muita questão roubalheira. De cultura também, né? Aqui a gente pega o dinheiro, paga tudo primeiro. Se sobrar, você paga o imposto.
lá nos Estados Unidos, na Europa, o pessoal pega, paga o imposto primeiro. Eles levam a sério, né? Eles levam a sério. Será que eles têm isso porque eles têm retorno? Por isso que eles fazem isso? Tem consciência. Eu vou pagar porque eu tenho retorno. É. Eu vou precisar disso. Então... Tem amigo meu que tá morando em Portugal, não tá indo pro Canadá agora. Meu, ele falou, um que vai pro Canadá mora no Tatuapé, em São Paulo. R$10.000 de escola. Dois filhos, R$10.000. Plano de saúde, mais não sei quantos mil. Ele falou, meu, só nisso daqui eu já não vou precisar ganhar uns 25 mil lá. A menos de coisa que eu vou usar público. Só com educação e saúde, pra vocês terem ideia. Então, a única coisa que ele vai ter que passar lá é frio. Porque só. Eu acho que... Frio é calor, né? É o Canadá? Não, Portugal. Tem um em Canadá. Um tá indo pro Canadá e o outro tá em Portugal. Ah, tá. Aí esse de Portugal também falou, meu, lá você compra roupa no mercado, né, meu? Sim. Ah, eu acho que os Estados Unidos, ele tem um imposto alto, mas aí você tá falando, dentro do imposto já tem muitos benefícios, né? Isso. Voltados pra você mesmo, né? Coisa que aqui a gente não tem. A gente paga o imposto e não vê o dinheiro. Então não vê o retorno. Não vê o retorno. Você paga lá seu IPVA, é um absurdo. Que nem esses carros antigos, assim, já é caro. Você pega um carro desse, que nem você falou, uma Mercedes, 100 pau, 150 pau, você vai pagar o quê de IPVA, cara, todo ano? É. É um absurdo. Você não... E aí você vai andar com um carro desse aqui, um imóvel, passa num buraco ali. Já era. Já um coisa imóvel. Roda aí, já vai mais uns... Vixe, um imóvel, cara. Exatamente. Meu, aqui em Atibaia mesmo, meu, depois da pandemia aí, a gente não acha mais imóvel, né? Quem quiser trocar de casa, tá perdido aí. Nem pra alugar e nem pra comprar. Pra alugar, comprar, nada. Ainda mais de 1.000 projetos de prédios aí pra... Meu, vai super popular aqui, né? Vai, cara. Vai. Vai mesmo. É bom que a cidade cresça junto, né? E nenhum prédio é melhor do que o Jardim Atibaia Towers. É, o pessoal tem que ser inteligente, né? Pegar um prédio sustentável, pelo menos. Sim. Então. Ô Rodolfo, quem quiser conhecer um pouquinho mais, Princípio Contabilidade na rede social? Isso, no Instagram é @princípio.contabilidade e o nosso site é www.principiocontabilidade.com.br. Beleza, e tem telefone lá no escritório, quiser deixar um telefoninho aí para nós? Tem, telefone é 11 99399-6900. Repita! 11 99399-6900. Aê, beleza, Rodolfo. Grande Rodolfo. Obrigado, viu, por você ter vindo aqui. Você quer um presentinho, uma memória nossa aí pra você. Obrigado, Will. Uma canequinha top, show de bolas. Top essa caneca. Amanhã eu vou. Cabe a garrafa inteira da Heineken. Vou fazer uma... Se quiser tomar café, pode tomar a Heineken. A garrafa também cabe. Vou fazer uma postagem com ela amanhã de tomar. Oh, isso, frases motivacionais. Top, na caixinha. Né? O dia que você estiver meio pra baixo, você fica lendo ela. Isso. Você lembrar legal. De nós aí. Lembrar de nós, seu astral vai lá pra cima. Gostou de participar aí, irmão? Gostei muito. Obrigado então, aí pela oportunidade. Obrigado você. Valeu, obrigado mesmo, obrigado. Viu, mano? Valeu mesmo. Fiquei muito feliz com você. Tamo veio. Junto. Ó, época que do curso de renda, tiver qualquer coisa, se tiver qualquer dúvida aí, a gente tá à disposição aí. Tá bom. Com certeza. Legal, mano. Obrigado, viu, Rodolfo? Valeu, amigão. E aí, molecada? Vambora nessa, então? Bora. Bora lá? Você não vai fazer uma piadeta hoje, não? Tem uma aqui, cara. Vamos rodar? Mulher chega na delegacia desesperada e fala pro delegado: doutor, tô muito preocupada. Meu marido saiu pra comprar arroz já faz 2 dias. Ele não volta pra casa de jeito nenhum. O que que eu faço agora, doutor? O doutor olhou pra ela e falou assim, ó: faz macarrão. Muito bom, meu. Isso é fácil resolver, né? Mano? Resolve fácil, né? É louco. Fácil. É macarrão, pô. Valeu, galera. Muito obrigado por você assistir o nosso programa. E até a próxima semana, se Deus quiser. É isso aí, pessoal. O 25º programa. Vamos estar aí gravando na semana que vem. E pra você que ainda não se inscreveu, que não deu aquele likezinho, vai enquanto é tempo. Porque pode acontecer... coisas ruins pra quem não se inscreve no nosso programa. Tô rogando praga, não. Caramba, imagina, né? Vamos ficar ligeiro aí. Não, né? Dá um likezinho e comenta também. Valeu, galera. Até a próxima semana. Valeu. Valeu, galera. Valeu, obrigado. Obrigado, galera.